TV Informativo. Aqui o Vale se vê. Havendo o número regimental e invocando a proteção de Deus, declaramos abertos os trabalhos da presente sessão. Convidamos o secretário para a leitura de um trecho bíblico. O primeiro homem, o pai do mundo, que foi criado sozinho, foi a sabedoria que cuidou dele. Tirou-o de seu próprio pecado e deu-lhe o poder de reinar sobre todas as coisas. Solicito ao secretário a leitura da ata anterior. Ata número 02/2015. Aos 10 dias do mês de fevereiro do ano de 2015, na sede do Poder Legislativo, foi realizada a segunda sessão ordinária da terceira sessão legislativa, 16ª legislatura da Câmara Municipal de Lajeado. Presente os seguintes vereadores: Carlos Eduardo Ranzi, Sérgio Miguel Rambo, Heitor Luiz Roupe, Hildo Paulo Salve, Sérgio Luiz Knipoff, Hélio José Lenhar, Djalmo da Rosa, Paulo Gilberto Der, Hernani Teixeira da Silva, Delmar Portes, Antônio de Castro Schaefer, Valdir Sérgio Guiche, Carlos Antônio Kaiser, Mozart Pereira Lopes e Lorival Evelyn dos Santos Silveira. Verificada a presença do número regimental, o senhor presidente Carlos Eduardo Ranzi abriu os trabalhos invocando o nome de Deus. O secretário da mesa, vereador Sérgio Miguel Rambo, leu um texto da Sagrada Escritura. Nada mais a tratar o senhor presidente após determinar a próxima sessão ordinária para o dia 19 de fevereiro de 2015, encerrou os trabalhos invocando a proteção de Deus. E para constar, lavrou-se a presente ata que, depois de lida e aprovada, será assinada pelo senhor presidente, vice-presidente e secretário da mesa. Lajeado, 10 de fevereiro de 2015. Anunciamos o vereador Ricardo Evo, que está assumindo a cadeira na casa, em conformidade com o requerimento deferido do vereador Sérgio Luiz Knipoff. Solicitamos a leitura do expediente. Lajeado, 11 de fevereiro de 2015. Senhor presidente, Sérgio Luiz Knipoff, vereador da bancada do PT, abaixo-assinado, vem muito respeitosamente solicitar a vossa excelência licença por motivos particulares, pelo período de 15 dias a contar do dia 11 de fevereiro de 2015 até o dia 25 de fevereiro de 2015, de acordo com o que preconiza o inciso 1 do artigo 75 da Lei Orgânica Municipal. Assim, solicito a convocação do meu suplente para que tome posse por esse mesmo período. Sérgio Luiz Knipoff, vereador. Seja bem-vindo, vereador Ricardo. Saudando o presidente do Centro de Apoio às Associações de Moradores, Marcos Salvatore, solicito a leitura do expediente. Senhor presidente, ata, uma questão de ordem. Ouvi ali só uma retificação que eu solicitei oralmente, a moção de apoio às ACs para o Governo do Estado. Isso ficou faltando para incluir. Secretário, solicitamos então a inclusão. Abstenções? Contrários? Alguma observação adicional? Obrigado. Solicito agora, então, a leitura do expediente. Boletim 003-03-2015. Expediente. Poder Executivo. Projeto de Lei número 0803-2015. Autoriza o Poder Executivo a repassar recurso financeiro à Liga Lajeadense de Futebol Amador. Projeto de Lei número 0903-2015. Autoriza o Poder Executivo a ressarcir despesas de transporte para concurso Garota Verão 2015, etapa regional. Projeto de Lei número 10/03/2015. Autoriza o Poder Executivo a abrir crédito especial de R$ 90 mil. Projeto de Lei número 11/03/2015. Autoriza o Poder Executivo a abrir crédito especial de R$ 10 mil. Projeto de Lei número 12
03/2015 altera a localização do lote 08 e dá nova descrição à área de recreação pública e institucional do loteamento industrial do município de Lajado. Projeto de lei número 1303 autoriza o Poder Executivo a abrir crédito especial de R$ 2.700.000. Projeto de lei número 1403/2015 autoriza o Poder Executivo a abrir crédito especial de R$ 23.000. Projeto de lei número CM0603/2015 denomina de Rua Vinícius Kunstler a Rua C, localizada no bairro Conventos. Desculpe, pessoal. Inscrito o vereador Sérgio Luiz Knipoff. Obrigado, presidente. Ildo Paulo Salve. Carlos Antônio Kaiser. Lorival Evelyn dos Santos. Heitor Luiz Roppe. Hernani Teixeira da Silva. Antônio de Castro Schaefer. Carlos Eduardo Ranci, Hélio José Lenha, Sérgio Miguel Rambo. Seria isso, senhor presidente. Obrigado, secretário. Pelos 7 minutos regimentais, vereador Heitor Roppe, do PT, Partido dos Trabalhadores. Quero saudar o nosso presidente, vereador Carlos Eduardo Ranci, e vice-presidente, vereador Rambo. Saudação especial também ao Ricardo, que está retornando à casa hoje, seja bem-vindo. Saudar assessores e funcionários da casa, uma saudação especial ao Marcos Salvatore, também sempre presente, representando todos os bairros da nossa cidade, uma liderança, tem trabalhado bastante. Público presente, também aqueles que nos assistem em suas casas, e a imprensa também sempre muito atuante, levando para as casas, os nossos debates, as nossas atuações que nós temos aqui na Câmara de Vereadores de Lajeado. Eu não tenho muito o hábito de falar sobre a atuação de governo de Estado, governo federal. Prefiro normalmente tratar questões locais do nosso município. A gente sabe que tem muitas questões a tratar, então não perco muito tempo fazendo comentários. Apesar que, muitas vezes, decisões a nível de Estado e a nível federal, lógico, elas interferem na nossa vida, na nossa comunidade, uns mais, outros menos. Mas um assunto eu sou obrigado a comentar aqui, que se relaciona à questão das rodovias estaduais que cruzam o nosso município, a nossa região, as quais passaram por recentes reformas, após muito pedido, muito clamor da população, e protestos, inclusive, exigindo melhorias. E, infelizmente, após uma longa espera, o serviço foi realizado sim, mas de qualidade discutível. E pior, inclusive com indício de sobrepreço. Então, isso eu acho extremamente lamentável, não importa governo, não importa partido, isso não pode acontecer, porque isso é dinheiro público, nós precisamos tratar bem o recurso público. Depois de uma longa espera, o cidadão que já paga impostos com tudo que consome é sobretaxado com pedágios e, na hora que esse dinheiro é aplicado, ele é mal aplicado. Então, lamento que, além de trazer aumento de risco de acidentes, prejuízo ao patrimônio do cidadão, o seu automóvel, inclusive prejuízo à vida, muitas vezes, ocasionando acidentes, por um serviço mal feito. Isso já está confirmado, isso não precisa nem mais fazer investigação, porque a gente vê que o serviço foi mal feito. A questão do sobrepreço, sim, tem que ser investigado. E, nesse sentido, tem coisas boas também, elogiável o trabalho do Tribunal de Contas do Estado, que está fazendo uma investigação sobre essa questão, inclusive um trabalho bastante organizado, planejado, onde primeiro ele fará o levantamento, irá a campo, eles têm técnicos, inclusive engenheiros com conhecimento na área. Então, eles farão, inclusive, testes de verificação para se realmente houve mau uso de material e também a questão de sobrepreço. Então, isso é elogiável. E ainda bem que nós temos instâncias da administração pública, que nem o Tribunal de Contas do Estado, que protege o cidadão, que faz um belo serviço, está cumprindo seu papel de fiscalizar
e também disciplinar e proteger o bem público. E eu quero muito que, se realmente essas irregularidades forem encontradas, que os responsáveis ou irresponsáveis possam ser punidos de uma forma exemplar, que não é mais cabível a gente ver tanta denúncia, tanta falcatrua, que a gente não pode conviver com as situações. Nós temos, sim, nesse caso, mesmo sendo uma coisa, uma situação, uma responsabilidade a nível de Estado, nós aqui a nível do município também temos que nos manifestar contrários a isso. Também quero trazer uma notícia boa aí, que eu fiquei muito feliz após muitos pedidos e ofícios relacionados à rua Alberto Torres, especialmente aquele trecho entre a Décio Martins Costa e a Lotar Felipe Cristo, uma rua bastante utilizada, bastante movimento, inclusive o Mozart conhece bem também, já foi secretário de obras, que nós tínhamos ali uma via paralela que dava acesso, tinha mão única, sentido bairro centro, e essa rua Alberto Torres, que era extremamente estreita, com calçadas mal conservadas, tinha mão única, então trazia muitos riscos à população, não só aos moradores, mas especialmente aos usuários e pedestres, que tinham que dividir pista e rolamento com os automóveis em mão dupla. Então, após muita insistência, sugestões, fomos atendidos, o serviço foi realizado, tenho certeza que trará muitos benefícios, não só aos moradores, que terão mais facilidade de acessar suas garagens, saída e acesso, mas principalmente a todos os usuários, que tem um movimento intenso, que ela serve de acesso e saída, bairro Hidráulica, imigrando para o centro e vice-versa. Então, realmente ficou muito bom. São pequenos gestos que nem esse, simples, com pouco investimento, mas trazem extremo benefício para a população. E a gente fica feliz quando é ouvido. Seria essa a minha participação, senhor presidente. Muito obrigado pelo espaço e um grande abraço a todos. Obrigado, vereador. Pelos seus 7 minutos regimentais, vereador Lorival Evelyn dos Santos Silveira, do Partido Progressista. Senhor presidente, colegas vereadores, assessores, imprensa, público presente, gostei da palavra do Heitor, né? Vereador educado, sob preço. Né? Não é roubo, não é propina, é sob preço. Então, está acontecendo um sobrepreço no Rio Grande do Sul também, nas obras da IGR. É descaramento mesmo, é roubo, é propina, tirando dinheiro do cidadão. Mas é sobrepreço também. Cumprimentar o vereador Salve pela inteligência, pela coragem de questionar e levantar a situação do estacionamento rotativo no requerimento que ele fez hoje. Meus parabéns. É por aí mesmo, mesmo sendo a batalhada, está enxergando os problemas do rotativo, que não está servindo para a população, e fez um requerimento à altura mesmo, colocando até o Ministério Público para investigar o que está acontecendo no nosso estacionamento rotativo. Estou também solicitando ao senhor prefeito, ao planejamento, se vai acontecer ou tem algum projeto de continuação das escrituras no bairro Santo Antônio. O que acontece? Uns lotes foram legalizados e as pessoas iam ter suas escrituras e outras pessoas estão a esperar. Não pode construir, não pode fazer um financiamento. Estão esperando e nem promessa não tem que seja legalizado os demais lotes do bairro Santo Antônio. Então fica nosso pedido de informação, que a prefeitura se manifeste nesse sentido, que a gente possa informar essas pessoas se isso vai acontecer. Vai ter um pouco de esperança. Também estamos solicitando informações ao prefeito, aos seus secretários, ao pessoal da imprensa, pessoal envolvido nesse jornal da prefeitura que se chama Lajeado Acontece, que não acontece quase nada, mas o jornal tem. A gente quer saber do custo, onde ele é imprimido, quanto custa cada exemplar e o custo para entregar nas residências. A gente sabe que tudo isso aí é um custo. Então, que nos informe aqui para a gente esclarecer para a população que esse jornalzinho aí não é feito de graça, não. Tem um custo.
Por que, que eu estou solicitando isso? Porque a gente vê o secretário de saúde para a imprensa e dizer que não vai ter dinheiro para comprar remédio, que não vai ter dinheiro para pagar o pronto-socorro, que não vai ter dinheiro para cumprir o contrato com a UPA, que vai chegar ao cúmulo de fechar postos de saúde nos nossos bairros, por falta de dinheiro. Mas tem dinheiro para fazer um jornaleco para entregar aos milhares, que é colocado fora, a maioria deles, para a população lajadense. Tem dinheiro para mudar a secretaria e pagar altos aluguéis para os coleguinhas, por mudar. Tem N situações de secretaria que se mudaram, por mudar para pagar mais caro. Aí tem dinheiro. Mas para a saúde não vai ter dinheiro. Tem dinheiro para manter um monte de CC ilegal. Tem dinheiro para pagar contratos subfaturados. E para a saúde não vai ter dinheiro. Isso se chama organização. E organização para sobrar dinheiro devia entregar os carnês do IPTU no início de janeiro. Por quê? Porque as pessoas já podiam pagar os seus impostos. Imagine se entrasse 1 milhão, 2 milhões, 3 milhões do COP da prefeitura, rendeitor, vocês são bancários, quanto isso ia render só em juros bem aplicados. Mas não. Parece que não querem dar os 15% de desconto para a população. Porque em muitas casas não chegou o carnê do IPTU ainda. O que vai acontecer semana que vem? As pessoas não vão ter o carnê, desinformadas, não vão conseguir pagar dentro do prazo. Vão perder os 15% de desconto. Eu acho que é isso que o nosso prefeito quer, é isso que a prefeitura quer. Que os munícipes não têm esse desconto. Dão desconto, mas não dão documento para as pessoas quitarem suas obrigações. Eu não entendo essa matemática da prefeitura. E aí vem o secretário e diz na imprensa que pode faltar dinheiro para atender a população na saúde. Eu acho que é um dos princípios básicos da nossa população, é a saúde. Ou querem botar um terror na população, querem assustar a população, ou é incompetência mesmo, não se sabe. Espero que isso não aconteça, que reveja, que jogue as rúbricas, tire dinheiro de uma secretaria, mas que não falte dinheiro para a saúde e cumpra as suas obrigações. A maior vergonha de uma pessoa é ficar devendo, não querer pagar as suas contas. Imagina um município que não quer pagar o hospital. Mais de ano, vai fazer um ano, que não cumpre com as suas obrigações. A Câmara de Vereadores pagou 700 mil ano passado, a Prefeitura nada. Veio um novo orçamento, sabiam que teriam que cumprir as suas obrigações e dizem que vai faltar dinheiro. Eu não entendo aonde o prefeito quer chegar com essa situação. Obrigado. Obrigado, vereador. Pelos 7 minutos regimentais, vereador Mozart Pereira Lopes, do Partido Progressista. Boa tarde, senhor presidente, demais colegas, em especial Ricardo Evo e toda a comunidade presente. Semana passada, nosso colega Heitor comentou que a gente fazia alguns comentários pessimistas sobre o nosso município e que a gente não tinha olhos para as coisas boas. Muito bem, até dou razão para ele. Hoje, então, eu vim elogiar a ampliação do posto de saúde do centro, iniciativa ainda do governo passado, mas concluído no governo dos senhores. Ficou muito boa a obra, estive lá visitando. A escola técnica, o terreno foi comprado no governo passado, mas é mérito dos senhores a conclusão daquela importante obra. Parabenizar o secretário Gerson pela instalação das câmaras de vigilância. Ficou muito bom essa aquisição para o município. O asfaltamento do Alberto Miller e outras vias. Também elogiar a construção das casas populares no bairro Santo Antônio. Construir 500 casas, a gente tem que reconhecer, é um mérito do governo dos senhores. Também a gente pode, sim, discordar
do quase 2 milhões que foram gastos com o bate-estaca para que se construíssem esses apartamentos. Então, a gente reconhece, sim, que Lajeado, a administração, tem os seus méritos. O que a gente não concorda, com todo respeito ao governo, é com o inchaço da máquina pública, com a contratação de CCs já perdida em primeira instância. Decisão judicial se cumpre. Essas pessoas têm que sair do governo, porque já foi definido que os cargos são irregulares. Esses CCs, calculei por baixo hoje, já foram gastos 7 milhões em recursos do contribuinte. E a gente ainda vai recorrer para empurrar mais para frente uma decisão judicial. O que eu não concordo é ler jornais, vários jornais. A nossa cidade está suja. Quando este governo trocou o lixo, mesmo que pagou o valor maior, a gente percebia na cidade uma melhora. Mesmo com o valor mais alto, havia uma melhora. Os meio-fios eram pintados, a capina não tinha quase um metro de altura, então a gente percebia. Gente, em 2 anos foram gastos 6,5 milhões a mais em lixo, capina, varredura, pintura. Não para deixar a cidade como está. Então, é com isso que a gente não concorda. A saúde, temos aqui o secretário, o colega Valdir, que foi secretário da saúde, nós nunca atrasamos um pagamento com o HBB, nunca. Ano passado eu estava aqui, quando se tentou repassar 700 mil para o Bruno Born. Ouvi dizer hoje que a conta já está em 1 milhão e 300, mas vão empurrando até onde essa conta com o HBB? O secretário da Saúde, pela pessoa a qual eu tenho o maior respeito, mas tenho que discordar da sua gestão. Os gastos com a UPA, nesses 1 ano e 2 meses, podem chegar a mais de 4 milhões do que era previsto. Hoje deu entrada na casa o projeto 013, mais uma suplementação para a UPA de 2 milhões e 700. Estive lá, está funcionando muito bem, mas a um preço muito alto. Então é contra isso, contra essas discrepâncias de valores, que a gente vem aqui se queixar do atual governo. Mas mesmo que o secretário da Saúde, a gente sabe das demandas, ele não pode, no jornal, comparar a saúde a um castelo de cartas. Frágil, que a qualquer momento pode desabar. Um orçamento do município de quase 25% do bolo não pode ser comparado de maneira alguma a um monte de cartas que a qualquer momento pode desabar. A saúde merece uma gestão melhor. Também gostaria de dizer que as obras do PAC, realizadas ainda em 2011, eu tive uma pequena participação, as obras que os senhores estão licitando agora, e pela terceira vez não foi possível licitar, ainda que a maior licitação de pavimentações da história de Lajeado, ficou faltando a assinatura do secretário da Fazenda. Mas, gente, qualquer assinatura tu pode faltar numa licitação desse tamanho, menos a do secretário da Fazenda. E pior, ele nem sabia do assunto. Foi resolvido uma questão interna. Não existe licitação de mais de 20 milhões de reais sem a primeira assinatura, a mais importante assinatura, muito acima do jurídico, a assinatura do secretário da Fazenda. Ainda com relação ao projeto, foram gastos 140 mil reais sem licitação. E agora eu me recordo que eu estava aqui no final do governo passado, a gente entregou um pacote Herança Bendita, um top vermelho nas cores do Partido dos Senhores e tal, estavam todas as ruas ali. Será que o projeto que eu ajudei a fazer estava tão errado? Porque na primeira vez que esse projeto foi a Brasília, dentre as três que eu lá estive, não havia esses problemas tanto com os projetos. Então, bem cabeludo entender por que se gastou 140 mil reais nos projetos e, mais ainda, por que essa licitação não anda. 3 vezes já aconteceu, vai e volta, ninguém ganha, a gente não sabe do perigo que o país está vivendo nas suas contas macroeconômicas federais, é capaz que esse recurso seja cortado. Essas ruas nem venham a contemplar o município de Lajeado. Então é contra isso que a gente, muitas vezes, é contra algumas atitudes do governo, jamais contra as pessoas que estão trabalhando no governo. Com relação à Estacione, a gente tirou um tempo hoje para olhar o objeto.
da licitação vencida, da licitação concorrida por uma empresa. Não teve duas, não teve três, não teve quatro. Apenas uma empresa conseguiu documentação para dar sequência ao processo licitatório. Ou seja, em momento algum essa empresa ganhou por menor preço, que é o objeto número um da licitação. Contratar um serviço bom por menor preço. Os concorrentes foram eliminados no decorrer. Mas, enfim, em momento algum, no processo licitatório que participou só uma empresa, consta a utilização de parquímetros. Ou agora, um outro equipamento que usaram para fazer a cobrança. Então, acho que o governo deve fazer um processo licitatório novo, aberto, amplo, para várias empresas participarem, e daí sim dar início à utilização dos parquímetros. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador. Pelos 7 minutos regimentais, vereador Carlos Kaiser, do Partido Progressista. Senhor presidente, colegas vereadores, servidores municipais e da casa, público que nos prestigia e imprensa. Senhor presidente, eu tenho alguns requerimentos, e até não vou me ater a todos, porque são vários. É referente a, que está toda a cidade assim, referente a roçadas e limpeza de lotes baldios. E aqui eu estou enviando, então, alguns requerimentos à devida secretaria, às responsáveis, para que seja providenciado. Eu também estou solicitando aqui, senhor presidente, que eu vi que estão fazendo alguns consertos de pavimentação, e eu estou solicitando que lá na rua Antônio de Souza Neto e a rua Esperanto, já há muito tempo que estava empenhado, depois foi tirado o empenho, mas eu acho que agora a prefeitura sim pode fazer lá o conserto de alguns pontos que estão considerados bastante críticos para que seja transitada aquela via. É, principalmente a rua Esperanto, que é bastante irregular essa via. Então a gente solicita uma atenção especial. E também um patrulhamento, colocação de material nos finais das ruas Artur Bernardes, Miguel Tosses, Washington Luiz. Essas ruas que não têm pavimentação, que são finais de rua, que dão encontro lá na rua do Alto do Parque. Um dos outros requerimentos, senhor presidente, é que a gente está convidando o senhor Euclides Rodrigues, chefe do Departamento de Trânsito, em nome da Associação de Moradores do Bairro São Cristóvão, para que se faça presente lá na reunião que vai acontecer, e convidando também todos os vereadores que assim quiserem participar, que vai acontecer uma reunião no dia 25 de fevereiro, semana que vem, às 19h30, lá no Cerro São Cristóvão. O assunto é referente à Avenida Piraí, perturbação do sossego público. Lá uma proposta dos moradores, que já teve várias reuniões, o Departamento de Trânsito, Brigada Militar já participou em algumas delas, e os moradores lá estão bastante preocupados, e eles têm uma proposta de proibir o estacionamento desta via à noite. E está bem consistente lá, o pessoal está bem unido, os moradores, porque ali é uma, principalmente o lado esquerdo de São Cristóvão, é uma via que é um bairro que tem bastante pessoas idosas morando aí, e principalmente aos finais de semana a perturbação está grande ali, o pessoal não aguenta mais. Então, no dia 25... a gente convida todos os vereadores e manda um envio de ofício aqui ao Departamento de Trânsito, Euclides Rodrigues. Deu entrada na casa hoje, senhor presidente, um projeto de lei que, na época que eu participava de secretário do governo anterior, era indeferido na hora. Não passava nem por Departamento de Compras, muito menos pela prefeita ou contabilidade, nem se fala. Que é um projeto de lei para pagamento retroativo, para pagamento de transporte do concurso do Garota Verão. Um evento que aconteceu dia 6 de fevereiro, então esse projeto de lei que seja pago, transporte retroativo. Eu nem sei, a Comissão de Justiça e Redação, se vai aprovar ou não, mas eu só estou alertando porque é o seguinte, na nossa época não podia, eu não sei qual é o argumento, ou o que eles utilizam, porque pagamento retroativo de um evento que já aconteceu, fazer um empenho retroativo é, no nosso modo de ver, e pelo que nós temos conhecimento, é ilegal.
Então, só para ter um pouco de atenção, porque daqui os vereadores podem aprovar um projeto de lei que pode ser contestado ainda pelo Tribunal de Contas. Falando em saúde, UPA, que o Mozart comentou, o Lorival também, que está sendo gasto os valores altíssimos e que a UPA vai bem. Não, a UPA não vai bem, Mozart. Tem muita reclamação, muita negligência médica, tanto é que no mês de dezembro peguei um relatório na Delegacia de Polícia do BO e apresentei. São muitos boletins de ocorrência de negligência médica. Então, não está bem, não, a UPA. E falar, a gente escuta pela imprensa, o secretário falou que vai faltar dinheiro para pagar a saúde, que agora, no, na virada do mês, pode fechar o pronto-socorro. Então, a gente se preocupa, sim, porque fechando o pronto-socorro, imagine a calamidade que pode dar. E falando também em licitação, que na, com a UPA não foi feita a licitação, eu me chamo a atenção que tem meses que foi pago 950 mil, arredondando. Outros meses foi pago 750. Agora vai ser pago outro valor. Eu não sei de que forma é feito esse cálculo, porque uma hora é um valor. Passa meses, os vereadores reclamam, baixam uns 200 mil. Agora vai baixar mais, uns 150, 200 mil. Eu não sei se a gente não tinha que, senhor presidente, que já o ano passado fez um relatório magnífico, fez um comparativo com outras UPAs do Estado. Eu não sei se os vereadores não tinham que fazer uma comissão e se ater um pouco a isso, porque é preocupante. Saúde, todos os vereadores se preocupam. Mas valores, assim, uma hora é um valor, outra hora é outra, do nada, sem ter um parâmetro, tipo, o município faz o valor que quiser com a UPA, então, me chama muita atenção os valores. Então, eu solicito ao presidente que, se possível, a gente pudesse fazer uma comissão para dar uma atenção especial nesse setor, porque, fechando o pronto-socorro, como há indícios, e esse valor, pelo que se sabe, via imprensa, dos R$ 700 mil que a Câmara de Vereadores repassou para a Prefeitura, para repassar o pronto-socorro, e ainda não foi repassado, pode vir aqui surgir um grande problema para Lajeado e a saúde não se brinca. Então, nós, vereadores, temos que nos unir para ver o que nós podemos fazer. Obrigado, presidente. Obrigado, vereador. Pelos 7 minutos regimentais, vereador Valdir Sérgio Guiche. Senhor presidente, demais integrantes da mesa diretora, colegas vereadores, assessores, público nos assiste no dia de hoje, amigos da imprensa. Vereador Kaiser, para qualquer despesa, é necessário empenho prévio, antes de realizar a despesa. O que a administração está fazendo? Lavando as mãos. Manda para os vereadores, caso eles aprovarem, não foi a administração, ou rejeitarem, a administração fez sua parte, encaminhou o projeto de lei. Se essa Câmara aprovar, o projeto está aprovado, só que vai ter dificuldades de pagamento, que vai ser argumentado a posterior, só para alertar. Mas quero me ater hoje, senhor presidente, é a questão que os nossos jornais estão vinculando nos últimos dias, é a questão pronto-socorro de Lajeado poderá fechar. Fui secretário da Saúde e muitas reuniões fizemos com o Conselho Municipal de Saúde, onde levamos os nossos projetos. E já frisei isso em outra oportunidade, quando o contrato com o hospital vencia lá em junho, nós em março já sentamos com a administração para renegociar o contrato. Fizemos com o presidente Dejalmo uma reunião no gabinete, onde esta Câmara colocou à disposição R$ 700 mil, que esse sim a administração repassou para o hospital Bruno Bolle. Esse valor foi repassado para o hospital Bruno Bolle. O que a administração não vem fazendo é pagando desde setembro. Setembro, outubro, novembro e dezembro. Estão em atraso junto ao Hospital Bruno Bolle. E o contrato novo, senhores vereadores, até o presente momento, nós estamos praticamente final de fevereiro, em momento nenhum, vereador Mozart, houve interesse por parte do secretário e qualquer um da administração para sentar junto com a administração do Bruno Bolle e ver o que poderá ser feito. Identificado que somos como ex-secretário, as pessoas nos questionam. O que está acontecendo, vereador? Na sua época, na sua gestão, não era assim? Não tinha falta de medicamentos?
Não vi esse problema todo e pagamos especialistas todos. Hoje, vemos o secretário da Fazenda, o secretário da Fazenda, dizendo que não participou, que não assinou o PAC. Vemos o secretário da Saúde dizendo que Lajeado tem dificuldades em pagar as suas contas na questão da saúde. E vemos o prefeito ir na imprensa dizer que Lajeado está tudo sob controle. Não há problema nenhum, que não há atraso, que as contas estão em dia, que as finanças, tudo está correndo normalmente. Afinal de contas, o que está acontecendo? Quantas vezes nós ligamos para uma certa secretaria? Estão em reunião no gabinete. Mas que reunião, gente, se não se fala o mesmo português? O que está sendo decidido nessa reunião? A favor da população de Lajeado. A favor da população de Lajeado. A população de Lajeado não merece isso, gente. E não só eu, como ex-secretário, tenho certeza que todos vocês estão sendo questionados. O hospital Bruno Born vai fechar? O pronto-socorro vai fechar? O que, que vai acontecer? Isto não pode acontecer. Quando construímos o posto de saúde do bairro Montanha, esse posto foi construído para atender a demanda da população. Estava funcionando. E continua funcionando. Mas não como vinha sendo funcionando até o presente momento. Outra questão levantada é a questão dos carnês, gente. Nós estamos hoje, praticamente amanhã, dia 20. Muita gente não recebeu o carnê, e se esse carnê tivesse tido à disposição, que as pessoas pudessem recolher, porque quem quer pagar, vai atrás, busca o seu recibo. E nós tínhamos, no início do ano, fila de pessoas querendo pegar o seu carnê para ver quanto é o valor do imposto e pagar, quanto dinheiro a prefeitura já podia ter arrecadado até o presente momento. E agora, as pessoas, ontem ainda, tentavam pegar na internet, não se consegue, uns estão recebendo, recebi um, não recebi outro. O que vai acontecer? Vai chegar dia 27, 28, os carnês, o prefeito vai prolongar? O que vai acontecer? E quanto dinheiro? Quem sabe já podia, esse dinheiro podia estar em caixa, como já frisei antes, e várias contas podiam ser quitadas. Mas quando a gente entra e acha que estava tudo errado, vereador Mozart, que vinha sendo feito, que a Sicredi não podia mais funcionar dentro da prefeitura, aliás, uma equipe, me lembro, liderada pela vereadora Eloide, na oportunidade, com balde, vassouras, vareira, escadaria da prefeitura. Vamos varrer, vamos limpar, que agora em diante a coisa vai ser diferente, vai melhorar. Mas melhorar onde, gente? Nós, vereadores, em todos os momentos, temos sido parceiros. Sempre quando citado por líder de governo que fosse agilizado qualquer projeto de lei quanto à votação, queremos sim que a coisa ande, gente. Mas queremos que ande não só o legislativo fazendo sua parte, que o executivo também faça a sua parte. Faça a sua parte e vindo de encontro ao clamor da população. Como falei antes, não sou eu que sinto isso. Todos vocês devem estar sentindo. E a imprensa está aí dia a dia e a população está aí na rua ouvindo o clamor, tanto particular dele como do seu vizinho, seja de quem for. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador. Pelos 7 minutos regimentais, pelo Partido Solidariedade, vereador Antônio de Castro Schaefer. Senhor presidente, senhores vereadores, me separaram a mesa aqui, mas deixando claro à imprensa, à população, que nós, por lado de cá, nós não somos oposição, apenas levemos o conhecimento que está acontecendo na prefeitura municipal, como também a imprensa leva de dia a dia. Então, não adianta vocês quererem dizer, não, isso é oposição. Ninguém aqui é oposição. Nenhum projeto nessa casa veio que nós, quase todos aqui, os vereadores, não votamos a favor. Jamais eu me lembro que viesse um projeto nessa casa que beneficiasse o lajadense que nós não votássemos a favor. Jamais. Uma coisa o Valdir também falou, e estou fazendo aqui o pedido, do IBTU. O IBTU, Valdir, foi votado. E aí que cada vez eu me convenço que esse partido, ele trabalha enganando o povo. Porque me ligava, eu estava de férias, todo dia o vereador, pelo amor de Deus, onde é que eu vou pegar o carnê, eu quero pagar com desconto. Mas, homem, vai lá na prefeitura. Vereadores não entregam, não tem, eles que vão mandar para o correio. O correio, eu me lembro, que funcionava muito bem para o Partido Trabalhador, quando era política. Mandava pelo correio os cartazes.
mandavam, o correio aí chegava rápido. Então, o correio funciona rápido para quem, para vocês que querem. Por que, que esses carnês não foram entregados? É uma maneira de briar a pessoa, de enganar as pessoas claramente. Nenhuma, nem duas, nem três ligavam para mim, vereador. Nós queremos pegar o desconto. Agora já passou o desconto, hoje só pega 7%. Talvez ele vá prolongar. Mas então deixa claro que estão enganando a população lajadense, senhores. É engano. Como esse jornalzinho está aí, não é verdade. Agora o vereador Mozart também deu ali certo o que está acontecendo. Então não adianta querer dizer, não, eu, aí está sentada a oposição. Nós não somos oposição, eu não sou oposição. Eu não sou. Isso é, coisa, é fatos que acontecem, milhares de pessoas. E agora o desconto, se ele não, que ele não prolongar, como é que fica? Por que não entregaram? Porque, o correio? Por que quando iam buscar lá não entregavam? Estavam enrolando. Não pode enrolar, companheiro. Vocês da oposição aí que estão dizendo que é do governo, tem que abrir os olhos. Vocês têm que abrir os olhos e concordar com nós, que estão enrolando a população lajadense. Por que não entregaram? Muita gente que foi lá, foram buscar. Me ligavam, estava viajando, ligava. Vereador, para onde é que iam? Pelo amor de Deus, o senhor dá um jeito, dá uma força para nós, para eles entregar, que nós queremos receber o desconto. E não receberam. Então, isso é uma maneira, senhores, mente, verdade, de enganar a população lajadense. É enganar de uma maneira de debriar, querer debriar e achar que todo o lajadense é bobo, que não enxerga, que é uma maneira, uma manobra deles não dar os 15% de desconto. Eu quero ver se agora ele vai prolongar os 15%. Vamos ver se ele vai dar mais, o prefeito, né, Valdir? Se ele vai dar mais prazo. Ele tem obrigação de dar para a população e não enganar a população. Chega de enrolar e não adianta os senhores defender. Os colegas, eu sei que vocês sofrem muito, colegas, com isso. Eu sei. Tenho certeza, porque eu estou na rua todo dia. Então, não adianta querer defender as pessoas que estão debriando o povo e os eleitores dos seus próprios. Não abram os olhos, que isso não adianta enrolar. Outra coisa, senhores, que eu fiz um pedido, é sobre as áreas verdes do loteamento de Lajado. O que acontece? As áreas verdes nos loteamentos, ninguém sabe onde é, onde é que fica, para onde vai, para onde vai. Lá instala uma pessoa, faz a sua casinha dentro da área verde e depois só traz problema. A área verde do loteamento tem que ser divulgada. Olha, uma placa grande. O loteador tem que dizer, aqui é área verde. A área verde é intocável, ninguém pode construir em cima. E aqui em Lajado é um problema sério com áreas verdes. Desvastam as áreas verdes, aqui é área verde, invadem as áreas verdes e depois só trazem problema. A população tem direito, os vizinhos que moram na área verde, é direito adquirido dos vizinhos. Por que a prefeitura não bota em cada área verde? Olha, aqui é área verde, proibido construir ou fechar ou largar limão. Tem que limpar a área verde, que as pessoas usem a área verde. Use, não se fiquem confusos, que a metade do loteamento, eu tenho certeza que vai lá e pergunta, não é que é a área verde vocês aqui? Nós não sabemos, vereador. Eu não sei se dizem que é lá embaixo no banhado, outros dizem que é lá para cima, nós não sabemos. Mas por que não divulga? Qual é a vantagem que a prefeitura tem? Esconder onde é que está a área verde? Tem que botar uma notificação. A área verde não pode ser construída, não pode ser fechado, que é da população do loteamento que mora ali. E, ó, e alguma área verde está invadida, com casas em cima, com luz, com água. E aí vão fazer o quê? Aí vão fazer o quê? Aí começa um processo, tem que sair de lá, porque é área verde, não pode fazer uma creche, um colégio, só traz problema, que pode ser resolvido rápido. Rápido, pode ser resolvido com uma demarcação de área verde. Fez um loteamento, onde é? Nota lá. O próprio loteador bota lá, ó, aqui é área verde. É intocável. Tem tanto de área, pronto, acabou essa história. O problema está aí. É esse aí o problema, tem que ser resolvido a história de área verde. Outra creche, é as creches que as mães não saem daí, perdendo emprego, diz que perdem emprego, não vão trabalhar, pessoas que precisam. E aonde tem, encosta um caminhonete que vale 100 mil reais numa creche municipal, encostam, pegam os filhos, enquanto os trabalhadores não têm vaga.
Não tem vaga. Bairro Conserva não tem vaga, 25 não tem vaga, Conserva não tem vaga, Jardim do Cedro não tem vaga, enfim, todas. Mas o que me conta, que inclusive também eu criticava os passados, disseram que o trabalhador e tudo iam resolver, que não tinha mais criança fora de aula, as crianças iam estar tudo nas creches, mas não é o que eu estou vendo. Onde estão as creches novas que iam construir? Onde está? Não é o que eu estou vendo essa história de creche. E mães perdendo, eu sei que o doutor Hernani gosta muito de rebater, e vai rebater, né, o doutor Hernani. O senhor é advogado, o senhor já tem em mente o que rebate sobre o que o vereador fala. Mas o senhor fica à vontade, graças a Deus, o senhor estudou para advogado e sabe muito bem defender. Defender causas que são interesse da Prefeitura Municipal. Entendeu? Porque senão o senhor não vai ficar mais sentado aí, tá? Então é isso aí, senhores. Obrigado, senhor vereador. Pelos 7 minutos regimentais, vereador Delmar Portes, do PSDB. Senhor presidente, senhores vereadores, povo que nos assiste, imprensa. Falou o Hope antes que ele não é muito de falar também, com cara coerente do Estado, da União. Mas eu, abrindo os jornais no dia de hoje, eu não pude deixar de recortar uma manchete onde é que aparece o ex-presidente Lula, com a camisa do PT, a gente sabe que sempre foi desse partido, camisa vermelha. E onde é que diz, PT quer dar a volta por cima com o envio ao Congresso de pacotes de leis anticorrupção. Eu acho assim uma afronta, um afinte, né? Depois que saquearam as maiores empresas do Brasil, entre elas a Petrobras, saquearam bancos do BNDES, Banco do Brasil, Caixa de Previdência, a Caixa dos Correios. Mas por que que não fizeram antes isso, gente? Primeiro tem que deixar quebrar o Brasil de tanta corrupção, né? E está em vias de quebrar mesmo, porque acho que a maior vergonha mundial que aconteceu nos últimos anos, no mundo, né, os caras desviaram 88 bilhões de uma empresa, e quem é que está pagando hoje? A população, com aumento de imposto, aumento da gasolina, aumento do arroz, do feijão, do frete, da carne, está aumentando tudo. Por quê? Porque uma meia dúzia de espertos se adonaram de empresas, tomaram conta politicamente das empresas. Agora, vão dizer para mim, vão contar para mim que o Lula não sabia de nada, que a Dilma não sabia de nada. Fernando Henrique não sabia de nada. Mas foi eles que nomearam, esse Paulo Roberto Costa, esse pessoal. Agora a população está sofrendo. O salário mínimo aumenta 6%. Agora vai você no mercado quando é que aumentou os gêneros alimentícios. Agora vem aqui e diz, vamos fazer uma lei anticorrupção, depois de acontecer tudo isso aí durante tanto tempo. Meu, eu como brasileiro, não vou, eu até me sinto envergonhado. Indo para fora, já estive fora ano passado, aí quando dizia que tinha brasileiro, dizia, ah, o país do roubo, o país dos ladrões, dizia na Espanha e em Portugal, né? A gente tinha que ouvir isso aí. Agora, acontece isso. E um outro negócio que está na mesa, o requerimento, senhor presidente, o sistema falha na entrega do carnê do IPTU, mas, meu Deus do céu, nós estamos dia 20 de fevereiro, né, e os carnês não estão sendo entregues. Todo dia vem várias ligações para mim e também para os senhores também. Cadê o meu carnê? Cadê o meu recibo de imposto que eu quero pagar?
e não sabe quanto vai pagar. Vai vir quando? No último dia? Alguns, não, alguns foram entregues, alguns. Mas por quê? Porque é uma desorganização. Eu não sei se é do governo ou é do município de Lajado, ou se é da Secretaria da Fazenda, ou se é do Poder Público, ou se não querem entregar os carnês para o desconto de 15%. Talvez o Valdir Guiz tenha razão, mas eu duvido que haja tanta maldade. Eu acho que o Hernando também não acredita nessa maldade aí. Isso nunca aconteceu, gente. As pessoas querendo pagar, o município precisando de dinheiro, pelo menos para pagar uma parte que deve para o hospital. Só que eles continuam atendendo. Ainda terça-feira, ainda segunda-noite, um sobrinho meu se acidentou, foi lá, foi bem atendido e rapidamente, mas infelizmente ele veio a falecer, mas não pediram nada, não quiseram cobrar nada, mas estão atendendo ainda, mesmo sem receber, e tem que ter um pronto-socorro. Tem uma grande maioria dos municípios, né, que tem hospitais, que gerenciam hospitais, em São Leopoldo e Porto Alegre e outras cidades, financiam hospitais, e Lajado não pode pagar um valor aí de 300, 400 mil para o pronto atendimento, né, para o PA. Meu Deus do céu, eu não consigo entender. Pagamento retroativo. Tá, e uma outra questão, as ruas de Lajado. Tem aí alguns pedidos aí do Carlos Kaiser, né, que é na rua Andor de Sousa Neto, 715. Mas todas as ruas estão cheias de capoeira. Tem ruas que não dá para passar de carro. Você cai nas valetas, principalmente bairros densamente povoados, um pouco longe da cidade, que é o Planalto, que é Olarias, que é Conventos, que é o bairro Montanha. Quer dizer que eu acho que esperar para o inverno matar, o Fernando Teixeira no inverno, matar essa capoeira toda de frio e congeado, acho que não dá para esperar. A gente sabe que está chovendo muito, que a capoeira cresce rápido, coisa e tal. Agora, como está... Olha, Fernando, eu não acho graça, né? Eu não acho graça nenhuma. O senhor está rindo, o que eu estou falando, o senhor está rindo, mas eu não acho graça nenhuma, porque eu penso na população que votou em nós, eu penso na população que votou no senhor prefeito, eu penso na população que quer uma pequena melhora da sua situação. Aí vamos fazer e calçamento, não se faz mais calçamento, enquanto outros municípios fazem aí dezenas de ruas por ano, nós fizemos uma, duas. Obrigado, por ano. Obrigado, vereador. E ainda muitas vezes, né, que a rua já está calçada. Olha, pena que o tempo é curto, mas eu tenho que parar agora. Lamento muito, mas alguma coisa a gente tem que falar. Eu já não boto mais nada no boletim. Obrigado, vereador. Porque eu sei que não é cumprido mesmo. Obrigado. Pelos 7 minutos regimentais, vereador Hernani Teixeira, do PDT. Quero saudar a mesa diretora, saudar os colegas vereadores, mesmo os do lado de lá, saudar as comunidades que se faz presente, a imprensa, escrito e falado, os nossos funcionários que estão aí, nossa comunidade, presidente, que nos prestigia sempre, isso é muito interessante. E dizer que, quando eu venho para cá, para a reunião da Câmara, eu não venho só para a tristeza. Eu tenho o direito de sorrir, ficar feliz. Com uma fiscalização tão grande como aqueles senhores ali, né, que estão fazendo esse trabalho gratuitamente, quer dizer, gratuitamente não, porque ganho como vereador, né? Então, eu não sou obrigado a concordar com tudo que eles falam, né? Então, a coisa é um pouco diferente. Sei que o vereador Delmar está triste, queria protestar, porque eles mudaram a mesa sem nos consultar, né? E me tiraram do lado dele. Ele está nervoso, está brabo, mas o que nós vamos fazer? Eu vou preencher a minha volta para ir, nós vamos começar a falar de braço dado, Heitor. Então, é assim, gente. Lajado
É um município grande, gente. Lajeado cresce sempre. É o município que mais cresce aqui no Vale do Taquari, é Lajeado. O que é que nós vamos fazer? Né? É o polo, centro, vai crescer. Quando cresce um município, cresce problemas. Quem é que não sabe disso? Por enquanto. Né? Eu ouvi prefeito de Lajeado já dizer: eu sou contra que venham empresas para o meu Lajeado. E eu dizendo assim, vocês sabem quem foi que falou, porque a gente tem que fazer tudo para eles. Tem que fazer loteamento, tem que fazer infraestrutura, tem que criar condições para que os que vêm de fora viverem no meu Lajeado. Vocês sabem de quem é que eu estou falando? E realmente é isso. Mas o Lajeado não é do prefeito, o Lajeado é de todos nós, né? Então, todos nós temos que arcar um pouco com os problemas daqui. Nós temos problemas que é debatido diariamente, né? Estacione, roçada, agora as câmeras, estão instaladas as câmeras agora, né? Graças a Deus, estivemos lá na Brigada Militar, né, participando da solenidade. Foi falado, demorou bastante, mas qual é o projeto que vinga, né, quando as entidades mais interessadas não colaboram? Como nós vimos, 99% dos bancos, né, ninguém quis colaborar com nada para instalar uma coisa que vai dar segurança para os bancos. Mas ninguém se manifestou, ninguém quis dar nada, né? Foi uma barbaridade isso. E tem que ser, então, custeada por alguns e também, né, recebendo a força do Estado, né, através da Brigada, município. Então, nós temos problemas. Temos, sim, e vamos ter mais. Sempre vão aumentar os problemas. Nós temos problemas, então, no caso em que foi falado há pouco, na Vila Santo Antônio. Tem, sim. Foi dito que lotes estão irregulares. Estão. E estão há mais de 30 anos irregulares. Não foi, eles não tiveram a situação irregular agora, em 2013 para cá. Eu aposto, vereador, que nós podemos fazer um levantamento e que nenhum problema existiu depois de 2013. Esses problemas que existem lá, com a não legalização de lotes, isso aí é coisa antiga. Isso é coisa que a administração atual herdou. Nós sabemos disso, o colega sabe também disso aí. E que vai ser, pouco a pouco, né? Isso é até uma situação de infraestrutura, vão ser legalizados. Claro que vão, é lógico. Mas agora está sendo feito um pouco. E de pouco a pouco vai ser feito, porque isso é uma herança de mais de 30 anos. Creches. Creches. Podemos falar de creches, sim. Mas nós vamos falar de creche do país inteiro. Nós não podemos falar só de Lajeado ou de Porto Alegre, o Rio Grande do Sul, não, isso é situação do país inteiro, problema de creche. Mas nós aqui da administração temos o acompanhamento do promotor de justiça, doutor Sérgio, que participa de reuniões seguidamente com a administração e com a Secretaria de Educação, na Secretaria de Educação, inclusive, que ele entende a situação das creches. Ninguém vai conseguir acompanhar e dizer: olha aqui, gente, ó, não temos mais falta em creche. Nós sabemos que não é assim. Então, vir falar, todo mundo atirando pedra no telhado, né? Um telhado que já está todo machucado, que já pegamos ele cheio de amassos e de buracos, né? De tanta pedra que foi jogada, com relação à construção, vereador Mozart, né? Investimentos, construções, que o pessoal, em vez de ficar feliz porque receberam, ficam falando mal ainda, né? E a gente sabe de tudo isso. Mas isso é herança. Nós herdamos do partido anterior. E ninguém está brabo com o partido anterior. Possivelmente eles também pegaram problemas. E nós queremos solucionar, sim, a administração vai solucionar muita coisa. E é por isso, vereador Delmar, aqui, que eu comecei a sorrir, né? São heranças que se pega, né? Mas eu estou sorrindo porque eu sei que nós vamos solucionar a maior parte desses problemas. Mas os senhores estão na vez.
Como é que os senhores vão sentar do outro lado e elogiar a administração? Não tem como fazer isso, eu sei que não. Isso, eu já fui oposição, mas com outros critérios, nunca ataquei a administração contrária. Eu sempre procurei ajudar. E aquele vereador que, estando lá de lá, que recebe ligações de todo mundo para saber como é que funciona, é só dizer, olha, vai ali na prefeitura que tem um pessoal atendendo. Tem, inclusive, se não me engano, pela internet, consegue se tirar para pagar os impostos. Então, não é essa loucura. Quem é que não quer receber dinheiro? Acho que a administração vai jogar dinheiro fora? Não, nós queremos sim. Mas conhecemos também o problema dos correios, né, e telégrafos que estão entregando com atraso. Eu, felizmente, recebi o carnê dos impostos que eu tenho que pagar. Mas a comunidade é grande. Nós temos que ter esperança e também temos que colaborar com a administração. Essa administração não é do PT, não é do Schmidt, não é do PDT. Essa administração é de Lajeado. E nós de Lajeado, todos nós de Lajeado, todos os munícipes temos a obrigação de reclamar, mas também de contribuir. Muito obrigado, presidente. Obrigado, vereador. Eu quero pedir, presidente, um acordo de liderança, se for possível, para um auxílio ao Clube dos 15. Eu já submeti a apreciação, não sei se os... Qual é o número? Se os colegas... É do Clube dos 15. 49. Tá? 49. Qual é o número, Hernando? Aqui, ó. É esse aqui, ó. É o 00010302015. Estava na mão do Valdir há pouco aí. O presidente do clube esteve aí conversando. Eu disse que faria a minha parte, nós daríamos o parecer, que eu ia falar com o Valdir Guiche, que é o presidente da comissão, mas que os senhores que resolvem se querem ou não. Eu estou fazendo o pedido. Estou também, presidente, retirando da ordem do dia o veto ao artigo 5º do projeto de lei CM 04602/2014. Ok, vereador. Está sendo retirado. Muito obrigado. Obrigado. Pelos 7 minutos regimentais, vereador Paulo Der, do PMDB. Senhor presidente, senhores vereadores, público presente, pessoal da imprensa, assessores, saúdo a todos nessa tarde. Eu gostaria de me reportar hoje para uma questão que às vezes a gente não dá muita bola, mas que está atingindo todo o bolso de todos nós aí, que é a questão da energia elétrica. Eu acho um absurdo e não consigo entender por que que o quilowatt da Sertel custa em torno de 27 centavos e o da S-Sul já está em 41 centavos, dentro do mesmo perímetro urbano, dentro do mesmo município. Quer dizer que a S-Sul está cobrando 50% a mais que a Sertel. Outra coisa, e eu vi numa emissora local essa semana, que se fala que 1º de março em diante a S-Sul é para aumentar mais de 50%. Quer dizer, quem vai ser consumidor da Sertel vai pagar menos que a metade, bem menos, de repente vai pagar um terço que quem tem luz da S-Sul. Isso é um absurdo. Eu não consigo entender, né? Se sabe também, quando o antigo presidente Lula deu um aumento generoso para o Paraguai, que possuía metade de Itaipu, pressionado, de repente, politicamente, pela questão dos brasiguaios que moram dentro do Paraguai, que o Lugo queria tomar as terras deles, que são hoje os maiores produtores dentro do Paraguai, são os brasileiros que estão lá. Essa que é a verdade. Foi uma questão política também, pressão. Por outro lado, eu não consigo entender que a Itaipu tem um conselho de administração. Inclusive, tem um ex-governador nosso que faz parte do conselho de administração, que é o governador Colares, ganhando R$19 mil por mês, para ter uma reunião por ano, uma por ano. Então, se brinca muito com o dinheiro do cidadão nesse país. E é os mais pobres que estão pagando a conta. E nós sabemos que o ex-governador ganha mais de 30 milhões de pensão por ser ex-governador. Essa que é a verdade. Então, tem muitas coisas, o povo não faz as contas das coisas, às vezes se preocupa com certas coisas, que mais atinge o bolso na hora. Mas essa questão da energia elétrica aí, eu vejo como um absurdo esse preço. Absurdo, porque qual é a explicação que vão me dar? Ou
a Sertel está pagando para trabalhar ou a S-Sul está ganhando muito, eu não sei. Que normalmente a fornecedora vem do mesmo local, é o governo que fornece, que distribui, os outros só pagam, arrecado e prestam serviço. Outro lado, a questão do projeto anticorrupção. O ex-deputado federal Vieira da Cunha, que é promotor público, tentou por várias vezes e não obteve sucesso implantar esse projeto na Câmara Federal. Isso eu li no jornal de hoje ou ontem, na Zero Hora. Né? Então, até vamos ver se o projeto vai para a Câmara e se realmente será aprovado e votado. Né? Entendeu? Então, não é questão de um partido. Agora, o ex-deputado já tinha essa vontade de que eu acho que é um projeto muito importante, tem que botar mais respeito às coisas públicas, ao dinheiro público. E a gente sabe, não é questão de um partido só, é de todos os partidos. É todos. Um mais, outro menos, não sou eu que tenho. Vou dizer quem é mais, quem é menos, não. Outra coisa, eu estava pensando na Estacione, sei que o colega entrou na representação, se não entrou, quer encaminhar pelo meio da Câmara e tal. Por um lado, está fazendo bem para muitas pessoas aqui Lajada Estacione, porque muitas pessoas não estão mais estacionando na área azul e com isso estão caminhando, estão fazendo uma atividade física. Com certeza, Estacione, de um certo modo, está beneficiando certas pessoas. É. Outra questão, o vereador Schiff se reportou que, por causa da questão do parquímetro, eu jamais queria desempregar alguém, pelo contrário, manter as pessoas só para fiscalizar e deixar o parquímetro cobrar. Jamais. A questão não é demitir. E se sabe hoje que a Estacione está com um quadro reduzido de funcionários. Bem reduzido. E se existe um contrato que estabelece a quantia de funcionário? Contrato de concessão. E a licitação. Temos que ver a licitação e ver o contrato também. Contrato vai, de repente, vai estabelecer a forma de funcionamento, a licitação pode dizer que tem parquímetro ou não, se não diz nada, pode ser instalado, não tem nada a ver. Entendeu? Essa é a minha visão. No contrato, daí é outra questão. Tem que ter a licitação, o contrato de concessão e as leis que estão aí. Do sistema em si. É? Aí o vereador Schiff se reportou que no caso, não, vai ser demitido muita gente. Ora, tem pesquisa por aí? Pesquisa não, é um fato. Os municípios que mais empregaram pessoas no Rio Grande do Sul no ano 2014, Porto Alegre em primeiro lugar, Guaíba em segundo, e Lajado em terceiro. Então, nem é uma questão de emprego, não. Lajado foi terceiro do Rio Grande do Sul, questão de emprego. Outra coisa, a questão do hospital Bruno Borno, acho que jamais podemos deixar de romper um contrato. A gente sabe que a Câmara... Só a Prefeitura botou mil, né, vereador? A Câmara... Só a Prefeitura botou mil. A Câmara de Vereadores agiu, acho, de modo muito inteligente ao repassar no ano passado um auxílio, porque para mim era um auxílio que não tinha mais como repassar legalmente, que eu acho que o contrato já está vencido, né, vereador Baldir? Então, ao mesmo modo, poderia ser feito com a garota Verão, um auxílio. Só uma questão, às vezes, de contabilidade, de modo até de mandar o projeto para cá, para custear despesas, mesmo que tardiamente, erroneamente, mas sempre tem uma maneira legal, às vezes, de fazer a coisa. Obrigado, presidente. Obrigado, vereador. Pelos 7 minutos regimentais, vereador Djalmo da Rosa, do PMDB. Gostaria de cumprimentar o presidente e, na pessoa dele, cumprimentar os demais companheiros. A imprensa escrita e falada, ao plenário que nos assiste. Eu, novamente, não vou elogiar a Secretaria de Obras, porque tem vereadores que não querem que elogie os secretários. E, como eu não fiz requerimento, acompanhei a obra junto ao loteamento Zago, no 25, ontem e hoje. Estão fazendo um belíssimo trabalho lá, de parabéns à comunidade. E usando o frisado
o resto de asfalto, que é doado à prefeitura, e a prefeitura está repassando aos munícipes. E não vai ficar só no 25, vai vir para o bairro Conservas e alguns outros bairros esse material. E também gostaria de, já que estamos falando em asfalto, gostaria de uma resposta da administração respeito ao contrato da Avenida Beira Rio e da Bento Rosa, onde alguns usuários que moram nessas ruas mencionadas me pediram a respeito do asfalto, que está horrível para eles que moram ali. E eu, como é de praxe, eu acho que o município, nessa administração e na administração passada, se tem um contrato onde se tem uma garantia, e eu acho que deve estar dentro da garantia, né, vereador Moza? Então, acho que temos que ver esse contrato, e até para que seja efetuada as obras necessárias junto ao asfalto. E falando em casinhas, eu não posso me ater do comentário do vereador Moza sobre as casinhas, que mencionou que o executivo gastou quase 2 milhões junto às casinhas. Eu não tenho aqui procuração para defender ninguém, mas vou defender, porque não foi 2 milhões, foi 1 milhão e 200, um valor quase igual a 1 milhão referente a 25 casinhas que não foram entregues pela administração passada. Então, eu acho que a gente tem que elogiar quando tem que elogiar e criticar quando tem que criticar. O senhor colocou mal, 2 milhões não foi, foi 1 milhão e 200 para os Batistaca. Quanto a 1 milhão de 25 casinhas que eu acredito que já foram entregues para essa administração aí. E esse 1 milhão e 200 vem de encontro aos 450 apartamentos que estão sendo construídos ali. E que eu acredito que, quanto ao vereador Schiffer, as invasões das áreas verdes, eu acredito que tenha quase 500 terrenos invadidos e alguns legalizados com água e luz, porque não tinha outra opção o município, e eu acredito que não foi só nessa administração, foi na administração passada. E acredito que esses apartamentos que estão vindo aí, daqui a pouco se saneia alguma dessas pessoas das áreas verdes, ou legalize, dando as escrituras dos terrenos, que a prefeitura andou fazendo no bairro Santo Antônio e na Conserva. Eu sei que eles deram algumas escrituras. E também gostaria de pegar um gancho junto ao vereador Kaiser, a respeito da Avenida Piraí, respeito da baderna lá que é feita à noite e que os moradores reclamam muito. E também gostaria que fosse enviada à casa uma informação, nos informando, nos pondo a par, a respeito de bailes no São Cristóvão também. Eu não sei se tem liberação aquele salão lá, porque o que eu entendo da minha forma é que os clubes de futebol são clubes sem fins lucrativos, né, vereador Paulinho? E eu vejo hoje, toda sexta-feira, um bailão funcionando lá. Não sei se tem as liberação de PPCI, tem alvará, tem alguma coisa dessa natureza, ou estão fazendo o nome do clube São Cristóvão. Então, eu gostaria que fosse remetida à casa também essas informações, porque eu sei que me veio ao conhecimento que estão alugando o São Cristóvão por 1.500 pila por sexta-feira. E eu acredito que, dessa forma, os vereadores não têm mais compromisso com a Serra São Cristóvão. Porque, a partir do momento que a gente ajuda a aprovar aqui dinheiro para uma entidade sem fins lucrativos e que começa a negociar, está negociando o dinheiro do município, porque a gente repassa, quando vem os projetos para cá, a gente ajuda a repassar os dividendos para eles, então eles têm que dar uma explicação para casa. E também eu gostaria que me fosse enviado, até protocolei o ano passado, que falta alguns documentos junto à piscina. Eu até apelidei de piscinão de Ramos ali na Água Viva, no Jardim do Cedro. Me foi passado alguns documentos, mas falta licença ambiental, falta projeto de construção, falta alvará de funcionamento. Isso não me veio junto nos documentos. Eu acho que eles estão providenciando isso aí, para que a gente esclareça as coisas junto à comunidade, o que eles pedem. E aí, tu denuncia e não vem nada de esclarecimento. Não, eu acredito que não vai acontecer isso. E vai ser tudo resolvido. E
Gostaria também de mencionar a respeito dos 700 mil que a Câmara de Vereadores, nós todos os vereadores aprovamos junto ao Hospital Bruno Bor. Foi passado sim ao hospital e, maldosamente, eu não sei se sem, com poucas informações, foi dito no jornal de que a Câmara de Vereador, o presidente da Câmara de Vereador passada, eu, essa pessoa que vos fala, gastou 600 e poucos mil a mais do que as outras, dos outros presidentes que aqui estiveram. Foi passado o dinheiro para o hospital, foi passado para as câmaras. E o que causa impacto para a comunidade é a primeira frase na frente do jornal. Gastou mais. Então, para esclarecer. E também, assim, o jornal que colocou que a administração municipal deve 8 meses de contas lá para o hospital Bruno Bor, 8 meses de atraso, é mentira. Porque eu estava com o presidente do hospital, o Fracaro, hoje de manhã, e ele me informou de que seria 3 meses. 3 meses e não 8 meses. 3 meses. Ele me informou hoje de manhã que foi 3 meses e eu escutei da palavra da boca dele. É o que eu estou passando para vocês. Então, eu acredito que os jornais, antes de noticiarem os problemas que existem no município, se interem mais, vão atrás, para que não aconteça essa injustiça aí junto ao Legislativo, junto ao Executivo. E é o próprio Hospital Bruno Bor, que está para receber o dinheiro. Seria isso, meu presidente. Muito obrigado. Obrigado, vereador. Pelos 7 minutos regimentais, vereador Hélio Lenhard, do Partido dos Trabalhadores. Cumprimento, senhor presidente, colegas vereadores, o público que nos assiste, as pessoas que nos ouvem em casa e a imprensa. Eu solicito à Secretaria de Obras patrulhamento e colocação da brita em todas as ruas transversais do bairro Olarias. Também solicito à Secretaria da Agricultura para que faça roçada em toda a extensão da rua Rio Grande do Sul, no bairro Santo André. Também gostaria de trazer um agradecimento feito pelos moradores do loteamento Parque dos Conventos 1 e 2, pois ali foi feito o patrulhamento, limpeza das valas, colocação de brita, alguns pontos de iluminação novos e o conserto de bueiros. Os moradores pediram para passar esse agradecimento a todos os funcionários da Secretaria de Obras. Seria essa a minha participação. Muito obrigado. Obrigado, vereador, pelos 7 minutos regimentais. E eu peço a atenção dos senhores vereadores, por favor. Pelos 7 minutos regimentais, vereador Ricardo Ewald, do Partido dos Trabalhadores. Senhor presidente Carlos Ranzi, na pessoa do Heitor, na pessoa do Rambo, desejo para o senhor, na estada enquanto presidente, a vice-presidência do Heitor e o secretariado do Rambo, uma estada de pleno sucesso, de pleno respeito, respeitando a democracia, e que o senhor consiga fazer aquilo que o senhor tem em mente, junto com os seus dois colegas de bancada, para que o Poder Legislativo seja respeitado e seja escutado. E já cumprimentando o senhor pela colocação da mesa aqui, porque eu, na primeira intervenção minha, quando assumi o lugar do vereador Kinipoff, há 1 ano e meio atrás, eu disse que era uma injustiça com a sociedade, os 4 vereadores mais experientes da mesa da nossa mesa aqui, o vereador Guiche, Schaefer, o Delmar Portes e o Hernan Teixeira, estavam de costa para o público. Assim eles têm a possibilidade de enxergar o público e a comunidade como nós. O senhor está de parabéns nessa sua atitude, questão da iluminação. Obrigado por isso e espero sim colaborar com o senhor enquanto estiver aqui, enquanto vereador, enquanto líder do Partido dos Trabalhadores. Conte comigo para exercer esse 1 ano de seu mandato como presidente, junto com o secretário Rambis e o vice-presidente Heitor. Cumprimentar os demais vereadores, cumprimentar a imprensa, os assessores, o Salvatore, meu presidente da Associação de Moradores, o Beto Schneider, suplente de vereadores, aqui também a Daiane, suplente de vereador do PMDB, agora assessora dessa casa, seja bem-vinda, Daiane. E a imprensa e a comunidade que nos escuta, e aqui também tem funcionários públicos municipais de Lajeado. Dizer para o vereador Kaiser, convide o secretário de Segurança para essa audiência, Kaiser, dia 25, lá na Associação de Moradores do São Cristóvão. É importante, o município de Lajeado, no projeto do Schmidt e Vilcinho Jacques, foi criada a Secretaria de Segurança. E é importante, sim, a Secretaria de Segurança está interagindo junto com a Polícia Civil e a Brigada Militar. Da importância de convocar, sim, o secretário de Segurança, o Gerson Teixeira. Dizer para o vereador Schaefer, da questão de invasão de áreas, né, o senhor fala disso,
Eu estive aqui ano passado. O senhor incentivou uma família a invadir uma dessas casas populares aí que o vereador Deja citou aqui. Então, as pessoas, às vezes, invadem uma área verde por influência de alguma outra pessoa também, que teria que dar uma opinião. Ao contrário de invadir, as pessoas estão invadindo. Aquela vez, o senhor disse sim, eu disse para essa família invadir, porque essa casa vai ser para alguma pessoa de baixa renda. E o senhor incentivou, uma dessas 25 residências, incentivou uma família a invadir essa residência. Eu estava aqui. Dizer também para o vereador Delmar Portes, o Partido dos Trabalhadores está governando o Brasil por 12 anos, vai governar por mais 4 anos. Diferente do seu partido, que governou por 8 anos, que varria tudo para debaixo do tapete, nós fizemos a Polícia Federal trabalhar assim, cortamos a nossa própria carne, tem petistas presos em Brasília lá, tem governadores que foram caçados, tem ex-ministro preso, cumprindo, pagando pena. É só ler o livro sobre as privatizações tucanas, que vocês privatizaram a metade do Brasil, queriam privatizar outra metade, só que nós interrompemos isso. Vocês engavetavam tudo, vocês não deixavam a Polícia Federal investigar, vocês tinham domínio sobre alguns órgãos de segurança nesse país. Nós queremos que trabalhe, queremos que sim, que seja punido, lá em Brasília, aqui em Porto Alegre ou aqui em Lajado. Quem precarivar com o poder, com o dinheiro público, tem que ser punido. Nós somos eleitos para cuidar do patrimônio público, do dinheiro público. Nós temos que fazer a justiça trabalhar. E a Polícia Federal do Brasil está dando um grande exemplo de como tem que se trabalhar nesse país. Puna a quem tem que punir. A quem pecar, a quem errar, que seja punido. Então o prefeito está na cadeia. Dizer, vereador, respeitei o senhor. Senhores vereadores, por favor. Dizer também que a questão do hospital Bruno Born. Nós subimos, vereador Guiche, o Hospital Bruno Bauer não fecha o pronto-socorro. A porta de entrada do SUS é o pronto-socorro. O Hospital Bruno Bauer atende que mais de 62% do seu atendimento, da sua receita, é o SUS. E ele não pode fechar o pronto-socorro. A gente escuta isso há muitos anos, escuta isso dentro do Conselho Municipal de Saúde, e o pronto-socorro é a porta de entrada do Sistema Único de Saúde daquela casa. É a porta mais importante. Todas as prefeituras têm o pronto-socorro como referência. Por lá que entra a pessoa que faz o tratamento da alta complexidade. E o que o movimento, o orçamento do Hospital Bruno Bauer é alta complexidade. O pronto-socorro não pode ser fechado. E temos certezas, vereadores, tanto da base do governo quanto da oposição, nós não vamos deixar fechar o pronto-socorro. Nós soubemos disso. Nós soubemos disso e que nós não podemos brigar com duas instituições do município de Lajado, o Hospital Bruno Bauer e a Univates. Temos que andar em parceria com o Hospital Bruno Bauer e com a Univates em Lajado. O Poder Público, Poder Executivo e Poder Legislativo. São instituições que impulsionam a economia do município de Lajado e fazem as pessoas terem o município de Lajado como referência. A administração municipal do Vilcinho e do Schmidt não vai deixar acontecer isso, Valdir. Também queremos comunicar a vocês, a gente participou junto com o vereador Hernani, junto com o vereador Salve, da instalação e inauguração das 16 câmaras do município de Lajado. 12 câmaras. Parece que vocês, o Poder Legislativo vai patrocinar mais 4 câmaras. É fantástico que a gente conseguiu evoluir, Mozart. Na administração de vocês foram botado 3 ou 4 câmaras, né? Mas a tecnologia, nesses 12 ou 14 anos aí, mudou muito. Só para dizer para vocês, tem uma câmara instalada aqui na Santos Filho com a João Abbott, buscou a placa de um automóvel subindo a lombada lá na Secretaria da Agricultura. É uma câmera de 360 graus e ela busca num zoom, busca a cor dos olhos da pessoa e busca a placa do veículo. Então, desde que... Oito novas? Mais 8 vão vir aí. Então, assim, ó, o centro de Lajado é a última tecnologia em câmeras que está sendo instalada em Lajado. Nós vamos ter que vamos ter uma proteção maior para a comunidade de Lajado. Também dizer para vocês que eu participei hoje de manhã, a imprensa toda estava presente no auditório da prefeitura, da estação de rotativo, fazendo o depoimento da instalação de 22 máquinas. Schaefer e vereadores, não são parquímetros, são máquinas que vão trabalhar com moeda, com dinheiro, com cartão. Essas máquinas, tu vai lá e trabalha, tipo um caixa eletrônico no banco, ela vai te dar toda a instrução. São 22 máquinas de uma tecnologia totalmente diferente do parquímetro. Ela não trabalha só com moeda. A imprensa vai divulgar amanhã nos meios de comunicação, eu estava toda presente lá, eu estive presente lá hoje de manhã, infelizmente eu fui o único vereador lá, é umas câmeras totalmente diferentes. Não é parquímetro, são umas câmeras que vão ter a possibilidade do cidadão trabalhar com moeda corrente e com cartão de crédito.
E a pessoa que tem crédito vai lá e digita, eu estaciono meu carro, eu tenho crédito, digito a placa do meu carro, meu CPF, não preciso voltar para o meu carro. São mais três sistemas das pessoas que são usuários, presidente, da faixa azul, a possibilidade de fazer o seu depósito porque está usando o serviço da faixa azul. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereadores. Obrigado, vereadores. É parente. Pelos 7 minutos regimentais, vereador Hildo Paulo Salve, do Partido dos Trabalhadores. Senhor presidente, demais colegas, público que nos assiste, a todos que nos ouvem e que também nos assistem em casa com essa tecnologia nova. Senhor presidente, inicialmente, quero parabenizar o líder do governo de ter retirado o veto ao projeto 046, do colega Paulo Roberto Schneider, por antecipar aquilo que eu iria, nós pesquisamos, falar hoje. O veto, ele houve equívocos, e ainda bem que o governo percebeu. Entanto, no veto ao 043, de minha autoria, e ao 046, de autoria do vereador Paulo Roberto Schneider, os dois trazem a justificativa de vício de iniciativa, onde ferem o artigo 60, inciso 2, a linha D. E quem for buscar na legislação, o artigo 60 da Constituição Estadual fala ação de iniciativa privativa do governador do Estado, e também pode-se dizer do presidente e do prefeito, ou do executivo, que dispõe sobre criação, estruturação e atribuições das secretarias e órgãos da administração pública. Nenhum desses dois projetos fala em o que consta na linha D desse artigo. Também citam o artigo 87 da nossa lei orgânica, e pasmem, senhores, a iniciativa das leis complementares e ordinárias cabe a qualquer membro da comissão da Câmara de Vereadores, ao prefeito municipal, ao cidadão, na forma e nos casos previstos nessa lei orgânica. Daí, cita aqui o parágrafo 1º, inciso 3º, senhores. O parágrafo 1º são de iniciativa do prefeito municipal, governador. Inciso 3º, criação, estruturação, atribuições das secretarias e órgãos da administração pública, nada tem a ver com o projeto do vereador Beto e nem ao meu. E daí continua, nos dois, citam aqui também, para não me alongar muito nessa matéria, os senhores podem buscar, ao artigo 84 da Constituição Federal, que versa sobre a mesma matéria, e o artigo 82, inciso 2, da Constituição Estadual, que versa da mesma matéria, também ao artigo 2º da Constituição Federal e artigos 5º e 10º da Constituição Estadual, todos eles falam a mesma linguagem, falam só das atribuições dos governantes. Então, senhores, que bom que perceberam isso. O jurídico deve ter percebido e viu que os nossos projetos não estavam irregulares e que são projetos, sim, que nós, todos vereadores, e levo ao conhecimento dos senhores para que tenhamos mais cautela e possamos observar melhor quando vem um veto, para que a legislação que aqui conste não seja outra, a não ser aquela que tem que ser, porque quando é para vetar, realmente temos que acatar o veto, mas nos dois projetos nada tem a ver. Então tinha que trazer, e parabenizo novamente o líder do governo por ter retirado o veto ao 046. Em segundo plano, gostaria de parabenizar aqui, cumprimentando o Marco Salvatore, presidente da CIABEL, não sei como ainda vão chamar, ao Centro de Apoio às Associações,
e ao Governo Municipal por esse belo projeto que vamos votar hoje, o 0403-2015, que está na ordem do dia, pois serão alocados um computador para o centro, para bem fazer o seu trabalho, um para a Associação de Moradores do Bairro Planalto, outro para a Associação do Imigrante, do Universitário, do Campestre, Moinhos, Montanha, Morro 25, Olarias, Hidráulica, dando um bom destino a esses computadores que já atenderam muito bem na Secretaria de Saúde e agora vão poder ser utilizados. Parabéns, presidente, parabéns ao prefeito municipal por esse projeto. Espero que seja votado e aprovado hoje. Em terceira, não posso me furtar de falar do requerimento que protocolei ainda no dia 13/2/2015, sobre a Estacione. Senhores, senhoras, não podemos pensar que agora nós vamos pegar uma empresa que faça, então, uma licitação, ganhe uma licitação em Lajeado, mesmo que tenha sido a única, e que essa empresa vai tentando e modificando, inclusive o objeto a que foi contratada. Então, essa questão da instalação, sim, Ricardo, são parquímetros modernos, parabéns, talvez, se abra uma nova licitação e possamos ter esses equipamentos, né, e essa mesma empresa talvez possa ganhar e, sim, ter capacidade de gestão de realmente fazer um bom trabalho, porque até agora mostrou uma incapacidade que só tem prejudicado ao governo do meu prefeito, Luiz Fernando Schmidt, e do meu vice-prefeito, Wilson Hausen Jacques Filho, que tão bem estão fazendo a Lajeado, mas com esse tipo de empresa terceirizada, não tem governo que aguente. Então, eu protocolei alguns, o colega Lorival, estranharam, o vereador da situação. Sim, eu sou da situação do município de Lajeado. Eu sou vereador, tá? Sou vereador, como disse Antônio de Castro Schaefer, sou vereador não de oposição da situação, sou vereador para fazer o correto, inclusive proteger meu governo de uma empresa que já não deveria mais estar atuando em Lajeado. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador. Pelos 7 minutos regimentais, vereador Sérgio Rambo, do Partido dos Trabalhadores. Saudar o presidente, colega Heitor. Saudar todos os vereadores, a imprensa, o público que está presente. E aos que nos assistem na TV e também pela rádio, e que amanhã vão ler as informações do jornal, que são muito importantes para nós termos acesso à informação do nosso trabalho desenvolvido na Câmara de Vereadores de Lajeado. Às vezes, eu estranho alguns posicionamentos de alguns colegas vereadores, mas isso é natural e não é por maldade. Porque, às vezes, a gente fica pensando e assistindo, mas como que está todo mundo tão triste? Por quê? Parece que jogaram a semente da tristeza no município de Lajeado. Gente, veio, eu estava contando para o vereador Schaefer antes, que em janeiro eu conheci um senhor que veio morar de São Paulo para Lajeado. Esse senhor achou um emprego na rodoviária desembarcando do ônibus de Lajeado. Desembarcando na rodoviária, ele achou um emprego. Ele disse assim, ó, tive 20 litros de água para em 3 tomar banho numa semana no município de Lajeado, e vocês aqui, no município de São Paulo, e vocês aqui estão no paraíso, gente. Até água para tomar na torneira vocês têm. Quanto que para nós, se nós não pagarmos 6, 7, 8 reais o litro d'água, nós não temos para tomar. E aí nós ficamos falando mal de Lajeado. Eu acho que se esse cidadão viesse aqui na Câmara e viesse alguma coisa, ele vai analisar de que forma. Pô, uns estão tristes, outros estão contentes. Eu acho que nós temos que viver num mundo real. Não é tudo 100% perfeito. E nós temos esse cidadão, vai trazer 14 familiares para a cidade de Lajeado. E nós sabemos que a cidade de Lajeado é uma das melhores cidades para se viver no Brasil. E parece que nós queremos jogar tristeza para esse povo que mora aqui, esse povo que construiu essa cidade, esse povo que trabalha, que sustenta todo mundo.
E aí eu penso, meu pai sempre dizia assim, meu filho, tristeza não põe pão na mesa. Nunca vi um cara saindo triste para trabalhar, trazendo resultado para casa. Até quando se ia capinar na roça, tem que ir com fervor, com alegria, trabalhar. Por quê? Porque daí você produz mais. E a vida se torna melhor e você toma menos remédio, fica menos doente. Está provado em estatísticas, um sorriso é muito melhor do que um sorrisal. Agora, a gente às vezes fica triste ver assim o Muro de Lamentações, porque tem os talibãs, os xiítas, parece que estão se instalando em Lajeado. Aí eu vejo, eu acompanhando aqui o vereador Valdir Guix, eu quero me solidarizar com a família de vocês, com o problema que vocês têm com o irmão de vocês, que é uma questão triste. E ninguém dos vereadores se lembrou da questão da saúde do irmão do Valdir Guix. Não é só ele que está doente, mas mais gente fica doente ao redor dele. O Valdir Guix, do irmão dele, que era prefeito Forquetinho, que está bastante doente. Então, assim, a gente tem que gostar das pessoas e dar valor às pessoas, independentemente de partido, cor ou profissão, que uns ganham um tostão, outros ganham um milhão, e vão fazer o quê? Agora, nós estamos defendendo a livre iniciativa, nós queremos ter um capital aberto, nós somos a favor da modernização, mas daí nós jogamos que o pronto-socorro de Lajeado vai fechar. Não vai fechar nunca, meu pessoal, nunca. Se fechar, vai se transformar em hospital regional público. Porque quem construiu esse hospital não foram as pessoas que estão administrando esse hospital hoje. Ele recebe dinheiro do governo federal para construir, do governo do estado, do governo do município para construir obras grandes, comprar equipamentos. E nós não podemos entrar, vereador, nós não podemos entrar na fila das lamúrias e dizer que vai fechar. De prever, parece que são que nem a mãe de Iná, que estão dizendo que vai acontecer isso, vai acontecer aquilo, vai acontecer aquilo. Se nós vemos, em 1992, nós comprávamos quantos litros de gasolina com salário mínimo? Hoje nós compramos o triplo. Nós compramos um pão francês, compramos uma quantidade mínima, hoje nós compramos o triplo com o valor do salário. Não é que a situação melhorou muito, mas melhorou bastante. Ainda não chegamos no ideal. Nós queremos ter mais de 62% dos alunos no FIES, na faculdade. Nós queremos mais educação, nós queremos ter mais projetos de desenvolvimento. Aí se fala na ocupação de áreas verdes no município de Lajeado. Fato que me entristece muito, porque a gente vê muitas áreas verdes abandonadas, realmente, mas só que ninguém se lembra que lá na rua Mossoró, vou dizer o nome do morador, o senhor Deuclécio Ferreira e a família, dão um exemplo de manutenção de área verde no município de Lajeado. Gostaria que a TV Informativa fosse lá entrevistar ele, fosse lá conversar com eles, fosse lá o pessoal do Jornal A Hora. É um fato positivo, é um exemplo não só para o município de Lajeado, por exemplo, para todo mundo. E é só olhar o que esse cidadão está fazendo na rua Mossoró. E é um exemplo que está pertinho da nossa casa, e daí nós vamos dizer assim, nós vamos ficar nos lamentando. Nós temos coisas muito boas para dizer de empresas que estão muito bem no município de Lajeado, de trabalhadores que estão bem aqui no município de Lajeado. Não está tudo mil maravilha, mas estão melhores do que em São Paulo, estão melhores do que em outro país, ou mesmo em outros estados. E aí se vê que talvez, eu calculo, que a tristeza de alguns seja porque a Operação Lava Jato pegou Lajeado. Palavra, vereador. Então, se a Operação Lava Jato pegou Lajeado, não sei o porquê que o pessoal ficou triste, ficou assustado. Aí vem o plano, o Banco HSBC sendo investigado, inclusive em Lajeado, e aí nós ficamos pensando o que será que está acontecendo. Parou essa história de sermos um paraíso da corrupção. E o governo está certo mandar um novo projeto para o Congresso Nacional anticorrupção. Porque nós queremos isso. A gente brinca às vezes, e eu durante a semana, que o primeiro corrupto que chegou ao Brasil chegou no ano de 1500. Segundo as piadas que, inclusive, o pessoal conta. Então, é lamentável isso, só que isso não vem de agora, não foi inventado agora. Eu vi a coluna do Adair Vaz dizendo assim, ó, que já é uma
coisa endêmica instalada no poder público municipal de Lajeado. No poder público do Brasil. Vereador. E, lamentavelmente, isso acontece, vereador, porque às vezes a gente fecha os olhos. Às vezes a gente não quer participar, não quer fazer a nossa parte. Eu dar um exemplo. Porque, para nós, é mais fácil ficar criticando do outro lado. Obrigado, senhor presidente. Será que não... Obrigado, senhor. Em São obrigado. Paulo... Obrigado, não senhor. Não é água mineral que obrigado, tem obrigado, senhor vereador. Obrigado, senhor vereador. O senhor teve seu tempo. Licença. Senhores vereadores... Senhores vereadores, em virtude de termos apenas um projeto de lei então a ser votado, eu sugiro e peço a anuência dos senhores para não termos o intervalo e seguir. E ao acordo ainda que tem que ser dado o ok ou não. E de igual maneira eu ainda peço se posso utilizar meus 7 minutos regimentais, caro vice-presidente. Caros colegas, vereador Ranzi vai ocupar o espaço, por favor, silêncio. Conforme prevê o regimento, passamos a palavra para o vereador Carlos Ranzi pelo seu pronunciamento durante os próximos 7 minutos. Obrigado, presidente. Gostaria de cumprimentar todos os senhores vereadores, agradecer a presença da plateia, que a gente sempre faz questão de que venha cada vez mais acompanhar o trabalho dos vereadores. Seja presente, seja pela internet, seja pela televisão, canal 20 da NET, às quintas-feiras, às 19h30. Lembrar que os vereadores aqui não são vereadores apenas nas terças-feiras, no dia da sessão, e que também durante os outros dias a gente tem trabalho. Na última quarta-feira tivemos uma reunião aqui na sala da presidência com o pessoal do Vale Ciclismo, que está se organizando, assim como existe o Pedal Lajeado, enfim, que está utilizando aqueles 21 quilômetros de ciclovias, ciclofaixas estabelecidas no município de Lajeado, e esse pessoal está solicitando que seja dado uma maior assistência a esse investimento de aproximadamente R$1 milhão feito no passado. Então, a gente teve a reunião ali com o pessoal da limpeza urbana, a pessoa da Silvane e do Euclides Rodrigues. Ainda temos que falar com o secretário de obras, no sentido de que o vereador Salve bem conhece, as bocas de lobo ainda existem, algumas que estão num sentido inverso, que proporcionam a queda de bicicleta, a entrada do pneu, enfim. É um investimento que eu acredito que, apesar de não haver a participação da Secretaria de Planejamento, deva ser levado adiante. São centenas e milhares de pessoas que utilizam essas vias diariamente no município de Lajeado, enfim, está cada vez mais se fortalecendo essa questão de utilizar a bicicleta como meio de transporte. É claro que no nosso município ainda é bastante utilizado como meio de lazer, mas a gente acredita que isso daqui a pouquinho vai se tornar uma realidade na utilização para chegar ao trabalho. Assim que a gente tiver estabelecido no município alguns lugares onde é que se possa estacionar com segurança sua bicicleta. Também tivemos, na quinta-feira, uma reunião no CRPO a respeito da patrulha animal. Lembrando que hoje entrou nessa casa um projeto de lei de número 11 que está destinando para o Fundo Municipal de Proteção e Defesa dos Animais mais R$10 mil para a causa, o que nos deixa bastante contentes. O que trata a patrulha animal? A questão primordial e a principal é a questão de conseguir um veículo, provavelmente cedido aí pelo judiciário, para que se possa, esse veículo, auxiliar as ONGs que já estão trabalhando no município de Lajeado, fora, em toda a região do Vale do Taquari. A gente teve presença, para os senhores terem uma ideia, do pessoal do Imigrante, pessoal de Encantado, pessoal do Arroio do Meio, de Estrela, enfim, dos vários municípios da volta que tem essas ONGs, que tem esse pessoal organizado para tratar dos animais. Então, a ideia é que nesse veículo a gente tenha a presença de um policial militar, do médico veterinário e também dos voluntários. O que deixa bastante contente é ver que existem pessoas que estão ainda se doando para essa causa, que é tão importante, e a gente sabe que existem municípios onde não existem essas organizações não governamentais e que o descontrole
dos animais acaba gerando uma superpopulação de cachorros e gatos dentro do município, onerando ainda mais os cofres públicos. Ontem, tive a oportunidade de representar o Legislativo na abertura do ano letivo das escolas municipais. Cabe aqui, de maneira bem sucinta, dar os parabéns para as professoras que são as pessoas que estão efetivamente, no dia a dia, transformando a vida dos alunos. E eu digo mais, não só dos alunos, das mães e pais. Porque a partir do momento que a gente consegue, e eu sei que esse governo está tentando trazer mais a creche, e o Círio Schneider lembraria do bairro Conventos, que é para abrigar algumas centenas de crianças, a gente vê que essas pessoas, as professoras, elas são as verdadeiras responsáveis pela qualidade do ensino que se observa há anos no município de Lajeado, que vem despontando com as notas do IDEB. A gente também tem algumas reclamações que nós temos que fazer aqui, porque é inadmissível, ali no bairro Moinhos, bairro Florestal, a bagunça, a baderna, a falta de cuidado com a coisa pública por lado da Corsã. Então, a gente está pedindo aqui que seja enviada uma correspondência indicando quais lugares eles estão trabalhando. Porque é normal você ver uma equipe trabalhando um dia, fechou o asfalto, no dia seguinte está abrindo de novo, e assim está sendo sucessivamente, mês após mês, para a população daquele bairro. E eu tenho que falar a respeito do FIES. Eu acho que eu sou o maior defensor do FIES, financiamento estudantil, aqui nessa casa legislativa, até por causa do meu ofício lá no banco. A gente vê que foi um excelente de um produto lançado, um financiamento lançado, para que as pessoas, os alunos, tenham condições de cursar uma faculdade. Agora, é inadmissível, é descabido o governo querer frear o desenvolvimento, a tal do Brasil, pátria que educa, pátria educadora, querer frear o FIES, botando uma limitação no aumento da faculdade. E eu vejo, na questão das massas, que quando existe alguém que está puxando um movimento estudantil simplesmente para não aumentar o valor das faculdades, essas pessoas elas não estão se movimentando no sentido de trazer uma universidade federal, o ensino efetivamente gratuito, que na realidade é pago pelos nossos impostos. E essa freada que o governo está querendo dar, que já foi de 4,5%, o quanto que uma universidade poderia ter aumentado, agora ela já está puxando para 6,4%, o aumento máximo. Esse mesmo aumento, não foi essa mesma proporção de frear o aumento, não aconteceu na energia elétrica, que já se observou um crescimento de 27%. Não se observou na gasolina, também nos combustíveis. Então, eu acredito que seja completamente descabido o governo frear a educação no município, ainda mais tratando dessas classes mais avançadas do terceiro grau, onde é que as pessoas precisam tanto do FIES, que elas estão devolvendo, estão pegando um dinheiro que já pagaram dos impostos e vão devolver com 3,4% de juro. Então, seria esse o meu posicionamento, senhor presidente. Eu acredito que os nossos deputados federais, senadores, o Ministério, o MEC, todos eles têm que estar a par do posicionamento, e eu acredito que também as outras câmaras, as outras prefeituras também tomem atitude semelhante. Obrigado. Obrigado, vereador. Eu devolvo ao vereador Carlos Eduardo Ranz e à presidência para dar continuidade aos trabalhos. Obrigado. Senhores vereadores, eu peço para o líder de governo a questão do acordo. Foi conseguido o acordo para a votação do projeto? Estou aguardando. Eu dou acordo. Antônio. Pepe. Delmar. De acordo? Presidente, questão de ordem. É o seguinte, esse veto não tem parecer da comissão. Ok, ele continua tramitando na casa. Vai continuar tramitando para que nós possamos analisá-lo em seguida. Totalmente. Okay. Isso? Okay. Perfeito. Então tá. Eu solicito ao secretário da mesa a questão, a leitura do projeto de lei número 004-03 de 2015. Projeto número 004-03 de 2015. Autoriza o Poder Executivo a doar equipamentos ao Centro de Apoio às Associações de Bairros de Lajeado.
e dar baixa do patrimônio. Luiz Fernando Schmidt, prefeito municipal de Lajado, faço saber que a Câmara de Vereadores aprovou e eu sanciono e promulgo a seguinte: fica o Poder Executivo autorizado a doar 10 computadores com monitores e impressoras ao Centro de Apoio às Associações de Bairros de Lajado. CNPJ 20-637-827-001-57. Cito a Rua Bento Gonçalves, número 580, sala B. De acordo com as especificações constantes no anexo 1, parte integrante da presente lei. Os equipamentos constantes no anexo 1 serão baixados do patrimônio do município. Artigo 2º. O Centro de Apoio à Associação de Bairros de Lajado será responsável pela distribuição e manutenção dos equipamentos. Artigo 3º. Essa lei entra em vigor a partir da data da sua publicação. Gabinete do Prefeito, 6 de fevereiro de 2015. Consta aqui os equipamentos a serem doados e a mensagem justificativa. É para ler? Tranquilo. O projeto em si já... Senhores vereadores, abstenções? Projeto em discussão, desculpe. Projeto em votação, abstenções. Vereadores a favor, permaneçam como estão. Contrários, se manifestem. Projeto aprovado por todos os senhores vereadores. Solicito ao secretário a leitura do acordo. Senhor presidente, eu não tenho certeza em votar esse projeto, muito bom, mas gostaria de conversar antes com o governo e as outras entidades. Tá? Então, eu peço vistas desse projeto, se os nobres pares puderem... Vota em votação à vista. Vereadores, abstenções... Vereadores favoráveis ao pedido de vistas do vereador Salve, permaneçam como estão. Vereadores contrários ao pedido de vistas, levantem-se. Pedido de vistas rejeitado. Rejeitado. Vamos votar o projeto. Vamos pedir para o governo trazer das outras entidades também projetos iguais. Por favor, a leitura da mensagem justificativa. Mensagem justificativa ao projeto de lei número 0103/2015, Lajado, 6 de fevereiro de 2015. Senhor presidente e demais vereadores, encaminhamos a apreciação desse poder legislativo o anexo projeto de lei que autoriza repassar auxílio financeiro ao Clube dos 15. O referido recurso servirá para a realização de obras de melhoria na sede social da entidade, como a construção de um muro de contenção. Como contrapartida, a entidade disponibilizará o seu espaço na sede social sem qualquer ônus para a Prefeitura Municipal de Lajado, de segundas às quartas-feiras. Solicitamos que a matéria seja apreciada em regime de urgência com amparo no artigo 89 da Lei Orgânica Municipal. Projeto em discussão. Vereador Salve. Senhor presidente, demais colegas, em 2013... nós aqui já votamos o projeto de lei 217-01-2013, no qual constava auxílio financeiro ao Clube dos 15. Fico contente, e esse clube ele muito contribui, realmente cede a sua sede para o município, para a prefeitura, faz seus eventos lá, a questão ali dos... quando vem os alistamentos militares, tudo é feito lá atualmente, mas na época, então, em questão, nós aprovamos R$15 mil, e ali dizia de um total de 52, o clube estava pedindo 15, e como contrapartida, a entidade disponibilizará sua sede à municipalidade para realização de reuniões, congressos, simpósios, etc., com capacidade para até 1.000 pessoas. Isso novamente acontece agora, que bom que reforçamos, mas essa era a minha dúvida, porque outros clubes, tipo União Campestre e outros, também querem melhorar suas sedes e oferecem, inclusive, vamos dizer, União Campestre, que é ao lado da casa do nosso prefeito, está solicitando essa demanda há 2 anos e até hoje não recebeu nenhum centavo. Então, era essa a minha dúvida, para reforçar, para conseguir também... da equidade para todas as associações e os clubes do nosso município. Mas sim, vou votar com
toda certeza a favor. Obrigado, senhor presidente. Vereador Heitor. Eu vou na linha do vereador Salvo, inclusive me manifestei a favor do pedido de vistas dele, que lógico não sou contra em momento algum de favorecer uma entidade centenária que nem é o Clube dos 15, inclusive que oferece muitas opções de lazer para seus associados, para terceiros, mas eu também entendo e tenho essa mesma dúvida quanto a outras entidades. Inclusive, essa questão que o Deja levantou há pouquinho em relação à Cerca de São Cristóvão, o Clube dos 15 também cobra aluguel. Então, não é dessa maneira que eu avalio. Eu acho que essas entidades precisam de apoio, sim, só que nós temos que saber que nós temos um orçamento limitado. Então, se nós começamos a abrir os cofres desde o início do ano para uma ou outra entidade, aí eu pergunto, e como é que ficam as demais? Então, nós precisamos ter critérios claros e procurar também atender outras demandas, quando vêm outras entidades nos solicitar, temos que ter o mesmo tratamento. Então, lógico, voto a favor, mas essa questão que o Salvo levantou é bem pertinente. Obrigado, vereador. Vereador Kaiser. Senhor presidente, colegas vereadores, Heitor, as outras entidades que virem a solicitar recursos financeiros devem fazer o mesmo que o Clube dos 15 está fazendo. O ano passado ganharam R$15 mil e colocaram à disposição a sede. Porém, eles não sabiam também que o município ia tomar conta da sede. Todas as reuniões, abertura do ano letivo da Secretaria da Educação, que foram várias reuniões, palestras, enfim, no Clube dos 15, saíram lá. Foi feito um cálculo por estimativa do uso já que a administração fez lá no clube, passou de R$80 mil. Porque você sabe o quanto custa a locação de um salão que nem o Clube dos 15. O prefeito só está passando esse valor porque ele entendeu que sim, o clube está contribuindo com o município e isso aqui será para executar um muro de arrimo lá que há muitos anos tem que ser feito. Por exemplo, alistamento militar. Olha quantos dias ar-condicionado ligado direto, o banho do pessoal... O Clube dos 15, sim, eu acho que os outros clubes merecem também, mas isso aqui simplesmente é um repasse para eles do que já está sendo consumido lá no clube. E o prefeito está de parabéns, até acho que o valor deveria ser um pouco maior. Obrigado, vereador. Vereador Schaefer. Eu acho que o Cais foi muito feliz, Cais, de dizer que toda a sociedade, a comunidade, eles devem fazer com o Clube dos 15, entrarem. É claro que jamais nós aqui, vereador, vamos negar o que o Clube dos 15, eu estava falando com o presidente, ele acolhe todo um exército, em torno de 40, 45 pessoas, quando vem fazer as pessoas de saúde. E o presidente está me dizendo que gastou agora R$ 4.700 entre luz e água. Então, isso aí para quem é? Isso é para a Prefeitura Municipal, porque era a Prefeitura Municipal que teria a obrigação de parar o exército quando vem fazer a inspeção de saúde. Então, as comunidades... Eu acho que cada presidente deve ter a sua inteligência de entrar e pedir para a prefeitura o dinheiro que precisa. Então, não é porque aquela, esse aqui está ganhando, eu vou ver por que a outra não ganhou. Isso aí é história. Isso, cada um é cada um. Cada presidente ele é presidente de uma comunidade. Então, justamente, nós temos que apoiar esse tipo de comunidade quando vem nessa casa. É um dinheiro bem empregado. Pouco vou no Clube dos 15, mas acredito que lá, se é um dinheiro bem empregado. Eu vou votar sempre a favor desse tipo de auxílio. Obrigado, vereador. Vereador Paulinho Der. Na verdade, é o seguinte, a parte do investimento, só para a questão de esclarecimento, está sendo feito para criar banheiros para o pessoal visitante, que no ano passado tinha em torno de 30, 40 pessoas militares trabalhando e tinha um chuveiro apenas. E agora já foi instalado, custeado com recurso próprio e tem outros investimentos que foram feitos. Agora, se analisar os R$15 mil, quando o clube investiu 120 em reformas na outra ocasião, não é muito. A utilização por parte do município, através do Exército, da Secretaria de Educação, foi muito maior do que esse valor investido. De certo modo, isso que está sendo dado um valor maior agora, o município, na minha opinião, está devendo para o clube. É uma questão de, até de obrigação de retribuir o que já foi dado. Obrigado, presidente.
Obrigado, vereador. Vereador Djalmo. Eu abro mão. Obrigado, vereador. Vereador Rambo. Colegas vereadores, senhor presidente, durante o ano passado, e mesmo no início da nossa chegada, a gente começava a olhar sempre os projetos que não tinham contrapartida. Sempre se questionava qual é a contrapartida que vai se dar para o município de Lajeado. Será que é só pegar dinheiro, construir um prédio e alugar ainda para a prefeitura? Ou nós vamos dar um retorno para o município? Então eu vejo com bons olhos esse projeto do Clube dos 15 dessa forma. Foi estudado bem, né, vereador Hernani? Nossa comissão, olha, contrapartida que está vindo. Quanto representa um aluguel para a abertura do ano letivo da ZEMEI no município de Lajeado? Eu estive presente lá, vi aquele ambiente fantástico, é muito bom aquilo lá. E eu vejo com bons olhos essa iniciativa. A própria diretoria, não, nós vamos, em contrapartida, nós vamos colocar o salão à disposição. E se mais gente fizesse isso, talvez mais funcionaria melhor muitas entidades do município de Lajeado. Obrigado, senhor presidente. Vereador Portes. Senhor presidente, senhores vereadores, eu me lembro, anos atrás, nós aprovamos o projeto de lei dando R$15 mil para comprar ar-condicionado. Em primeira olhada, assim, a gente achou estranho até. Mas depois a gente foi numa festa, numa janta lá, a gente via a felicidade da direção em ver funcionando os áreas, os split lá, naquele local. Só que, dado a todas as reclamações aí e colocações que nós fizemos no dia de hoje, isso tem que ser bem divulgado na imprensa amanhã. Porque amanhã vai dar na prensa só. A Câmara de Vereadores aprova R$50 mil para o Clube dos 15. Eles vão dizer, mas como? Mas se não tem dinheiro para a saúde, se não tem dinheiro para... para roçar, porque aqui está escrito numa manchete do jornal, Lajeado, a capital nacional do capim, não tem dinheiro para fazer calçamento. Agora, tem que ser divulgada a contrapartida. Eu sou totalmente a favor do projeto, mas tem que ser divulgado, senão inclusive nós não somos bem vistos pela sociedade em aprovar esse projeto e em que pese faltar tanta coisa que a comunidade esperava, vamos dizer que esperava, então, de melhorias, de diferente do governo passado para esse governo. Tem que ser bem divulgado e dito que o município usa, sim, o ginásio, o prédio do Clube dos 15, que é, na verdade, o clube mais antigo do município de Lajeado, mais antigo, e que bom que tem pessoas lá honestas, que trabalham, se doam gratuitamente lá para aquela entidade lá, e não é nada mais justo, né? O município usa, o município tem que pagar. O melhor seria se o município tivesse uma sede própria, um ginásio não, um local apropriado, não um ginasião aí, mas um local bom aí, com ar-condicionado, que pudesse fazer os seus eventos e não depender de eventos e causar prejuízos a clubes que é muito custo construir a sua sede. Obrigado. Obrigado, vereador. Vereador Valdir Guiche. É lógico que qualquer entidade que recebe recursos financeiros deve ser ressarcido por parte do município. Lógico, não pode haver despesas. Só que temos que ter um cuidado, aqui está o assessor jurídico, tanto da Câmara, por seguinte, se essa parceria que está sendo colocada aqui não foi colocada no papel, com termos de custos, e for guardado junto, poderá amanhã alguém do Tribunal de Contas analisar que foi feito, repassado o auxílio financeiro por uma entidade, e contrapartida, isso só não tem provas da contrapartida. Aí a administração pública pode se complicar. Deve ser ressarcido, sim, mas que tenha todo cuidado nos guardo de termos um termo de ajuste, vereador Heitor, entre as partes, com documentação, quando o tribunal o exigir, e corrigir, que isso esteja à disposição para não ter futuros compromissos da administração. Seria só esse lembrete. Obrigado. Vereador Hernani. Ah,
obrigado pela parte, vereador. De certo modo, existe uma contrapartida. Porque todas as vezes que o salão é pedido, há uma requisição por escrito, né? Claro. Então, e o clube é o arquivo, é isso. É claro que, de repente... Papéis e despesas comprovadas. Tem que ter... Valdir, a despesa discriminada, você sabe que uma entidade tem um valor X que cobra por hora para alugá-lo. O vereador Deja há pouco falou de R$ 1.500 por dia, por evento lá no São Cristóvão. Então, sabe, a entidade não vai alugar de graça, vai querer ganhar alguma coisa. Existe contrapartida? Tranquilamente que existe. Tem como provar? É, eu entendo também, presidente, de acordo com o vereador Rambo, inclusive, que bem, muito bem colocou, eu entendo que o Clube dos 15, além de ser uma entidade, um clube tradicional do nosso município, que nós conhecemos, inclusive, as diretorias, pessoas de qualidade, pessoas de fibra, né? É nada mais justo que essa casa aprovar, porque existe a contrapartida documentada. E toda vez que o município fizer uso do ambiente lá do clube, claro que vai ficar registrado. Vai ficar registrado. Se tiver ata, vai ser registrado em ata, no dia tal, do Clube dos 15 Lajeados, foi realizado. Então, eu acho que está comprovado ali os custos que eles vão ter para fazer essa reposição. Acho que nós estamos aqui para auxiliar também, né? Porque aquela gente também paga impostos, né? Não é bem assim. E entendo que está dizendo aí, se não me engano, de segunda a quartas-feiras fica à disposição do município, da prefeitura, para fazer uso, como foi feito agora pelo Exército, a seleção dos jovens que foram para o quartel, que foram dispensados, foi feito lá, né? Também dos professores, das IMEIs, foi usado. Então, se a gente vai pagar aluguel para se fazer qualquer evento desse, qualquer reunião dessa, por que fazer isso se nós temos uma entidade que pode nos oferecer e também de boa qualidade? Eu acho que é justo. Voto a favor, claro. Obrigado, vereador. Vereador Mozart. Também voto a favor do projeto, mas quero me basear nas palavras do vereador Delmar. O quanto importante é sermos cobrados amanhã. Ainda há saldo a pagar da Expovale de novembro. Tem um empreiteiro que realizou obras no Parque do Imigrante já fazem 120 dias e tem um saldo a receber muito próximo de 45 mil. E a prefeitura ainda não o pagou. Então, a gente vota a favor do projeto. Temos preocupação com o atraso na entrada de receitas. Esse carnê tinha que ter saído em dezembro. O dinheiro tinha que ter entrado em janeiro. Nós estamos indo para março e é muito possível que, sexta que vem, as pessoas não tenham acesso, vereador, ao carnê ainda. Vereador, vamos nos ater ao projeto. Vou me ater ao projeto, voto a favor, mas me preocupo os fornecedores em atraso. Obrigado. Vereador Lorival. Na mesma linha, né, votar a favor do projeto. Mas a questão do clube dos 15 ser usado pela prefeitura não justifica. Todas as entidades têm que receber, porque nós temos o Parque do Imigrante. Se o município tem um local com espaço, nós temos o Parque do Imigrante que oferece um espaço para fazer essas reuniões, fazer alistamento, fazer exame de saúde, um espaço muito amplo e muito grande. E na mesma linha estamos aprovando o projeto. E foi aprovado ano passado, projeto de R$ 5.000, projeto de mais, e as entidades não receberam. Então, não se preocupa essa situação de a gente aprovar nesta casa e as entidades ficarem na expectativa. E então, há meses esperando, como tem clube de futebol, esperando R$ 5.000, e não foram repassados esses números, essa verba para eles, e eles estão pendentes com a família, com o pessoal do crédito Lajeado. Então, que seja aprovada essa casa e que seja repassado para as entidades. Obrigado. Obrigado, vereador. Projeto em votação. Abstenções. Vereadores a favor do projeto, permaneçam como estão. Caso contrário, se manifestem. Projeto aprovado por todos os senhores vereadores. Vamos à votação dos requerimentos, incluindo o requerimento oral feito pelo vereador Djalmo sobre os bailes Nascer São Cristóvão. Foi feito pelo vereador. Sim. O regimento estabelece isso? Sim. O regimento estabelece que pode.
e que faça constar em ata. Requerimentos em votação? Vereadores favoráveis se manifestem. Desculpe, vereadores favoráveis. Alô, só um minutinho. Eu, a respeito do requerimento do vereador e do Salve, eu peço vistas, porque é quase 30 folhas e não deu tempo de ler ainda. Eu quero estudar ele. Destaque. Então tá, eu peço destaque. Não. É. Tá certo. Destaque. Requerimento 0. 031. Concedido o pedido de destaque para a próxima sessão. Eu gostaria de pedir destaque do requerimento oral, então, do vereador Dejão. Então, estou pedindo destaque dos dois requerimentos. Vereadores favoráveis permanecem como estão. Vereadores contrários se manifestem. Eu solicito à secretária que faça constar essa informação na nossa ata. Consulto as comissões, Comissão de Justiça e Redação. 5 projetos. Presidente, eu acho que é interessante o presidente ler o projeto e passar para a mesa. Né? Projeto por projeto. Saber onde é que estão os projetos. Está sendo repassado, o senhor vai chegar às suas mãos. A Comissão de Finanças e Orçamento, Valdir Guiche, não. Educação, Saúde? Não, senhor. Obras e Serviços Públicos? Não, senhor. Avisos Gerais? Gostaria de uma sugestão. Como a questão dos carnês do IPTU, todos nós aqui temos nossos gabinetes, que a população que nos ouve, se tiver dificuldade, que venha aos nossos gabinetes e tirem, né, possam aqui com a internet tirar os carnês do IPTU antes do dia 27. Mesmo que até lá vão ser todos entregues, mas poderiam para, tá, usar os nossos gabinetes. Vereador Djalmo. Eu gostaria de... Já senhores, que eu... senhores vereadores, a sessão não acabou, por favor. Já que houve um grande empenho da Liga de Lajeado para organizar o Campeonato Municipal, começa domingo junto a Ser Delfino Costa, com um jogo de veterano pela parte da manhã. Gostaria que quem pudesse fosse lá prestigiar. Obrigado, presidente. Explicações pessoais. Amanhã de noite vai ter o lançamento, então, do nosso municipal. Convoco a próxima sessão ordinária para o dia 24 de fevereiro de 2015. Invocando a proteção de Deus, declaramos encerrados os trabalhos da presente sessão. TV Informativo. Aqui o Vale se ver.